governo do estado da Bahia, novas areninhas e muito mais investimento no esporte. O governo do estado chegou chegando. Alô, você ligado na tela da TVE, muito boa tarde. Falamos com imagens do Estádio Metropolitano de Pituaçu. Hoje é domingo e hoje se inicia uma nova fase para esses 10 times que estão na Série B do Campeonato Baiano. É a Série B 2023, dois times buscam a vaga na elite do futebol baiano. Leônico e Fluminense, dois campeões baianos. Dois times tradicionalíssimos no futebol baiano, buscando esse retorno à Série A da competição. Fluminense tentando um bate-volta, caiu no ano passado. Já a equipe do Leônico ficou um tempo aí só com as divisões de base, sem trabalhar no futebol profissional, mas esse ano está de volta e com muita força para tentar esse acesso. Estou ao lado aqui do Rodrigo Araújo, fez parceria comigo na Série A e agora está junto também na Série B, mas eu quero mandar um abraço para todas as mamães que estão acompanhando a gente e para você que não é mãe, né, mas é filho, é filha e está ligado com a gente também, um forte abraço para sua mãe, feliz Dia das Mães para todas as mamães que curtem a TVE. Grande abraço, siga com a gente que está começando mais uma competição. Tem futebol o ano inteiro, você já sabe, aqui na tela da TVE. Ei, Rodrigo, feliz Dia das Mães para sua mamãe também. Obrigado, Rainan. E seja muito bem-vindo de volta aqui para a Série B do Baianão. Agora o negócio vai ficar sério, viu? Boa tarde para você, Rainan. Boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE. Satisfação mais uma vez estar aqui e acompanhar um grande campeonato baiano da Série B, com grandes equipes, grandes histórias e com um jogo que é emblemático para o Leônico, que retorna às atividades profissionais, pelo menos no time profissional. Desde 2014 não tinha atividade, e para o Fluminense Feira, bicampeão baiano, uma equipe tradicional de uma cidade importante do interior da Bahia e que vai buscar voltar à elite do futebol baiano. É isso, o jogo promete, olha como está aqui o estádio de Pituaçu. E a gente vai direto para o campo de jogo, que temos repórter presente, nossa Juliana Lisboa, que não é mamãe ainda, mas é mãe de pet, vai falar com a gente. Muito boa tarde para você, Ju! Boa tarde, Rainan. Boa tarde, Rodrigo, para todas as mamães que nos assistem. Aliás, boa tarde para todo mundo, em especial para a melhor mãe do mundo, a minha, Dona Isolda. Feliz Dia das Mães para você. E minha sogra, Zezé Melo, que agora, viu, Rainan, graças à TVE, também está acompanhando o futebol. Então, um feliz Dia das Mães para vocês em especial. E olha, aqui em Pituaçu tá um sol para cada um. Muito calor e uma promessa também de um jogaço. Porque são, como vocês bem falaram, dois campeões baianos se enfrentando. A última vez que rolou o jogo entre essas duas equipes foi em 2014, também numa Série B. Só que foi no Joia da Princesa e naquele jogo deu Fluminense de Feira por 1-0. E agora tem uma novidade curiosa, viu, Rainan, viu, Rodrigo? E quem já tinha acompanhado as redes sociais do Leônico viu que eles tinham anunciado o técnico Edmar Santos, mas quem vai comandar a equipe é o técnico André Luiz da Paixão Santos. Ele mesmo falou que dormiu, técnico do Sub-20, e acordou técnico do profissional, ele que vai acompanhar a equipe. E logo mais a gente traz mais detalhes sobre os atletas, as escalações e tudo que a gente pode esperar nessa primeira rodada de Série B, meninos. É uma Série B que promete, uma Série B que vai ser muito disputada, como o nosso Walter Lima fala, narrador aqui da TVE. É uma Série B com cara de Série A, com grandes campeões, com times que tem muita rodagem na elite do futebol baiano. Promete e muito. Então, para você se habituar, para você se acostumar, a gente vai trazer aqui como vai ser essa primeira rodada, a estreia da Série B do Baianão 2023. Se autoriza, Jequié Souza Costa. Tá com saudade de ver o futebol por aqui, né, meu filho? TVE, a melhor televisão da Bahia. Às vezes você não pode estar lá no estádio, mas de casa você vê tudo que tá aqui. O jogo baiano é muito interessante pra gente porque valoriza também o estado, né? A espera acabou. É hora do Baianão Série B. E mais uma vez, a casa do futebol baiano vai levar todas as emoções da divisão de acesso do nosso estadual. O formato da segundona é exatamente o mesmo da elite. 10 equipes vão se enfrentar na primeira fase apenas em confronto de ida. É tiro curto. As 4 primeiras estão classificadas para as semifinais. Mas tem novidade. O regulamento prevê, com algumas ressalvas, o rebaixamento para uma eventual terceira divisão do futebol baiano. Isso para as equipes que terminarem a primeira fase em 9º e 10º lugar. Os 4 melhores times se enfrentam naquele cruzamento tradicional. O primeiro colocado contra o 4º. O segundo enfrenta o 3º. Aqui, no sistema de ida e volta. Os vencedores, ao final dos 180 minutos, estarão classificados para a primeira divisão do Campeonato Baiano em 2024. Vão disputar entre si o título da segundona. A edição de 2023 será de número 57 na história da divisão de acesso do futebol baiano. E o pontapé inicial será dado aqui de Pituaçu, palco do jogo de estreia entre Leônico e Fluminense de Feira. O estádio ainda será a casa das equipes da capital, o Leônico e o Galícia. As duas equipes já foram campeãs da elite. O Leônico bateu Vitória em 66 e o Flu aprontou para cima do Bahia em 63 e 69. Os dois terão a companhia de outros vencedores da primeira divisão. O demolidor de campeões, Galícia, pentacampeão baiano. O Colo-Colo de Léus, que levantou a taça em 2006. E o time de Léus é campeão por antecipação do Campeonato Baiano 2006. Também está de olho na vaga para a elite do estadual. Juntam-se a eles o UNIRB e Vitória da Conquista, ambos rebaixados da Série A no ano passado. O Grapiúna quer retornar à elite depois de mais de 20 anos. Além da turma do Jota, Jacobina, Jequié e Juazeiro. Serão 15 transmissões, um jogo por rodada e cobertura especial na nossa programação para que você não perca nenhum detalhe da Série B do Baianão. Campeões, vai ser um jogaço aqui hoje, Leônico e Fluminense. E você vendo aí, ó, os jogos dessa rodada, a primeira rodada do Campeonato Baiano da Série B. A gente vai colocar na tela aqui para você, ó, Vitória da Conquista e Jacobina jogam às 3h. Leônico e Fluminense é o jogo aqui da TVE, também 3 da tarde. Jequié e Grapiúna jogam às 4 da tarde. Juazeiro e Colo-Colo também às 4. Todos os jogos hoje, tá? O UNIRB e Galícia, no Antônio Carneiro, manda seus jogos lá em Alagoinhas. A equipe do UNIRB, o Atlético, que também manda seus jogos lá pela Série D. Perdeu de virada ontem para o Falcon. Então, vamos acompanhar também os times baianos na Série D. A gente traz a atualização para você. Vamos para o intervalo rápido. Já já voltamos, que a bola vai rolar e a gente volta em definitivo. TVE, a casa do futebol baiano. Opiniões, atualidades e debates relevantes com entrevistados nordestinos e nacionais. Eu acho que a melhor maneira que tem, sabe qual é? Essa aqui, ó, de conversar publicamente, tratar desses assuntos publicamente. A gente não pode esperar essa geração futura para mudar alguma coisa, porque a gente tem que mudar a nossa geração. Giro Nordeste, ao vivo e com a participação de jornalistas em diversos estados. Como ver essas grandes ondas de imigração? Olhar mais profundo, né? 10. Toda terça, sempre às 7 da noite. O governo do estado chegou chegando no esporte, realizando o maior investimento de todos os tempos com a entrega de mais de 90 areninhas e vem muito mais por aí. Bahia, governo do estado. Vem cá, quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias, serviços, cultura, lazer e muito mais. Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Alô, você ligado na tela da TVE, estamos de volta, você ligado na Série B do Campeonato Baiano 2023. É, rapaz, é futebol o ano inteiro. Na tela da TVE, você curtindo direto do estádio de Pituaçu, em Salvador, capital da Bahia. Os times já já vão entrar em campo. Leônico, ressurgindo desde 2014 fora do futebol profissional. Do outro lado, o Fluminense, que tenta o retorno para a Série A, para a elite do futebol baiano. Bicampeão estadual, era o único do interior com esse título, né, de duas vezes campeão baiano, só que o Atlético de Alagoinhas tem essa rivalidade, né, Fluminense de Feira contra Atlético de Alagoinhas, a cidade de Feira de Santana contra a cidade de Alagoinhas, e Alagoinhas empatou em número de títulos com o Fluminense, mas ainda não conseguiu empatar em número de títulos municipais, né? Porque o Bahia de Feira tem um título também, Fluminense de Feira tem 2 títulos, então tem 3 títulos para a Feira de Santana e apenas 2 para Alagoinhas. Agora o Atlético está na frente porque vai jogar mais uma Série A no ano que vem, enquanto o Fluminense de Feira ainda não sabe o seu destino para a próxima temporada, né? É, naturalmente, o Fluminense, pela sua tradição, pela sua história, é um dos candidatos a, pelo menos, chegar às semifinais e buscar disputar o jogo que pode lhe dar o retorno à Série A do Campeonato Brasileiro, do Campeonato Baiano. Lembrando que Feira de Santana já tem o Bahia de Feira, que também é campeão baiano, então é uma cidade importante para o futebol da Bahia. E os times vão entrando em campo, junto com a equipe de arbitragem, você vendo aí o Fluminense todo de branco, o Leônico inteiro de grená. Os capitães vão puxando a fila, o Vaguinho, você vendo ali, um jogador experientíssimo, que passou anos na Juazeirense, agora defendendo nessa segunda divisão a equipe do Fluminense. Já que a Juazeirense está fora da Série D do Campeonato Brasileiro, não vai ter mais competição nessa temporada. Então a gente vai ver muitos atletas, né? O Nildo Petrolina, o Vaguinho, o Clebson. Clebson ali, ó, no último da fila dos jogadores de camisa branca. E eles vão se perfilando. E a gente vai ter a execução do hino ao 2 de julho, que é o hino de independência do estado da Bahia. E também a execução do hino nacional brasileiro no Estádio Metropolitano de Pituaçu. Vamos às execuções. E agora a gente ouve a execução do hino nacional brasileiro. Investimento no esporte. E nos executados, vamos às escalações das duas equipes. Leônico e Fluminense se enfrentando no Estádio Metropolitano de Pituaçu. Começando com o time da casa. O Leônico manda seus jogos no Pituaçu. E a gente vai com Pedro no gol com a 1. 2 para Harrison, 3 o Elber, 4 Marcos, 6 para Mesquito, lateral esquerdo. A dupla de volantes é Vitor com a 5, Jaguar com a 8. Fabrício é mais avançado ali, o atacante pela ponta com a 7. Romarinho, cabeça pensante do time, tem a 10. Pinóquio, aberto pela outra ponta, tem 11. E Marcão veste a 9, é o atacante do técnico André Luiz, que ontem era técnico do Sub-20, hoje é técnico do principal. O Fluminense tem Mondragon, experientíssimo goleiro com a 1. 2 para Carlinho, lateral direito. Dupla de zaga tem Vital e Wendel. Nildo Petrolina, melhor lateral esquerdo da Série A do Baianão, está jogando a Série B pelo Fluminense. 5 para Vaguinho, 8 para Sapé, 20 Clebson e 21 Afonso. Cezinha tem a 19 e 11 para Flavinho. Flavinho era do Itabuna, o técnico é o Givanildo Salles. A arbitragem do jogo, Jailton Moura Souza Filho é o árbitro central, auxiliado por Luiz Fernando Silva e Renan Santos Oliveira. O quarto árbitro é Ivo Almeida Barbosa. Os capitães estão ali com a arbitragem, subiu a moedinha e a Juliana vai trazer os técnicos para falar com a gente. Pois é, Rainan, já estou aqui com o André Luiz da Paixão Santos, o técnico do Leônico, time mandante hoje. É um jogo muito importante para o Leônico, que marca o retorno do time profissional desde 2014. Expectativa para a partida de hoje, professor? Boa tarde a todos, expectativa muito grande, é um prazer imenso estar dirigindo essa equipe e a gente veio para campo para buscar os 3 pontos e iniciar bem na competição. Muito obrigada, já vamos passar rapidinho para o técnico Givanildo Salles, ele que é o professor responsável pelo Fluminense de Feira. Professor, muita expectativa para o retorno do Fluminense de Feira à Série A do estadual, o que a gente pode esperar dessa primeira partida? Boa tarde a todos, boa tarde especial ao torcedor do Fluminense. Esperar muita garra, determinação, vontade e o querer voltar à primeira divisão, foi o que eu disse a eles. O querer ganhar o jogo é importante, sabemos que toda estreia é difícil, mas vamos pontuar hoje aqui, sair com a vitória, como eu disse a eles. Respeitar, mas impondo respeito em cima do adversário. Perfeito, muito obrigada professor, bom jogo para todos. Rainan, com você. Ouvimos os dois treinadores. E pela escalação, Rodrigo, parece que o Fluminense tem um time de jogadores ali mais rodados na Série A. Isso traz algum favoritismo? Acredito que sim. O Fluminense fez um investimento importante, contratou jogadores que o público da TVE, do futebol baiano, acompanhou na Série A recentemente, o Flavinho, o Clebson, o Vaguinho. Então, é uma equipe mais experiente contra um Leônico que faz um investimento muito forte na sua divisão de base. É o time mais jovem da Série B do Baiano, atletas de até 23 anos, com alguns atletas mais experientes. Vem para esse retorno ao futebol profissional justamente para formar, revelar e projetar jogadores para o futebol baiano e também brasileiro. É o início de um desafio duro. A Série B cada vez mais fortalecida. E você com a gente aqui na TVE vai acompanhar esse jogaço. Nesse momento vai ser respeitado 1 minuto de silêncio. Vamos lá, rapaziada. Autoriza Jailton Moura Souza Filho. Tá valendo o Baianão 2023. 2 times tradicionalíssimos do futebol baiano lutando por uma vaga na elite do futebol estadual. 2 campeões baianos. O Fluminense é bicampeão. O Leônico foi campeão em 66. Não, Fabrício. Boa, Diogo. E a bosta que tá forte na marcação, o Flu. Baixa, Diogo. Vai crescendo, vai crescendo. Vai crescendo. E a gente vai ouvindo, né, nossos microfones captando tudo ali na beira do campo. Os dois técnicos trabalhando. Givanildo Salles de um lado, o André Luiz da Paixão do outro. Olha o Flu chegando lá pela esquerda. Tem cruzamento rasteiro, olha o desvio. Brasileiro do Baianão. O Fluminense mostra que chegou como grande favorito ao acesso. Jogada de linha de fundo. Chegou na velocidade o Afonso. Entrou na área, levantou a cabeça, viu o artilheiro lá dentro. E aí ele deu só um toquezinho de leve para desviar para o fundo da rede. O Fluminense sai na frente com menos de um minuto. 1 para o Flu, 0 para o Leônico. Ah, cenário perfeito para o Fluminense, começando uma estreia. O Givanildo falou da questão emocional, da ansiedade para uma estreia. Um gol muito cedo, antes de 2 minutos, dá uma tranquilidade maior para que o Fluminense possa construir um resultado de 3 pontos nessa estreia do Campeonato Baiano da Série B. Começa muito bem o Touro do Sertão. Vaguinho, que começo avassalador do Fluminense. O Leônico nem conseguiu tocar na bola ainda. Clebson. Tapa de primeira aqui na direita. Adiantou demais essa bola o Carlinho. É, vai ser difícil bater esse gol, hein? Praticamente ali 52, 54 segundos do primeiro tempo. Vai ser uma estatística interessante pra gente acompanhar durante o campeonato. Vai ser um jogo por rodada. Romarinho abriu na direita. Fabrício tenta a finalização, fez o corte, cruzamento. O Vital conseguiu afastar. A sobra é do Leônico. Harrison jogou direto para a área e o goleiro fica com ele. É, o Cezinha, Rainan, o público que acompanhou o Campeonato Baiano pode estar associando o Cezinha, que foi destaque no Itabuna. Não, esse Cezinha ele tem 30 anos, é um jogador que vem do futebol mineiro, do Democrata de Sete Lagoas, disputou o Campeonato Mineiro. E o Fluminense de Feira o contratou para essa temporada da Série B do Baiano e já estreia fazendo um gol importante, um gol rapidíssimo que dá tranquilidade à equipe do Fluminense. Lembrando que a nossa transmissão passa na TV aberta para mais de 11 milhões de baianos, mas também tem a nossa transmissão no YouTube. No YouTube da TVE Bahia, no Facebook da TVE Bahia. Você pode acompanhar por lá. Lembre-se de se inscrever no canal. É importantíssimo para você não perder nenhuma partida. Você já curtiu a nossa transmissão do Campeonato Baiano da Série A, 44 jogos transmitidos, tanto na TV aberta como no YouTube. E vai ter futebol o ano inteiro, hein? Tem final do Sub-20 chegando. Será que vamos ter Bavi de novo? Será que um time do interior vai voltar a disputar a final do Sub-20? A TVE vai transmitir. Assim como a final do feminino, né? Será que vai ser Bahia e Docimel mais uma vez? Foram as 2 últimas finais que a TVE transmitiu. Você vai poder curtir com a gente. Tentou tapinha ali na frente. O Afonso não conseguiu. Recuperação ali do Jaguar. Bola volta ali atrás com o Welber. Marcos Paulo solta com Mesquita. De primeira volta com Marcos Paulo. O Fluminense aperta a saída de bola. O goleirão sai jogando lá na direita. Harrison. Na verdade foi o Welber. Chutou para cima da marcação para ganhar arremesso lateral. É, hoje é um jogo que marca o retorno do Leônico ao futebol profissional, mas vale destacar que o Leônico tem uma divisão de base ativa que consegue formar, revelar jogadores, disputa os campeonatos estaduais promovidos pela Federação Baiana de Futebol, mas hoje, sem dúvida, é um jogo emblemático do ponto de vista do futebol profissional do Leônico. É uma equipe muito jovem que apostou em jogadores formados na divisão de base do Leônico, até jogadores de 23 anos, e vem com o objetivo de competir, de chegar às semifinais do campeonato estadual, mas também de revelar jogadores. Chute do Clebson direto para fora. Olha aí, ó, como ele ajeitou para a perna direita. Tentou a finalização e ela foi lá na plaquinha de publicidade. 6 minutos. 1 para o Fluminense, 0 para o Leônico. Cezinha, o artilheiro do jogo. Fez o gol do Flu. aos 54 segundos. Diga, Juliana. Só para destacar a presença de público aqui no estádio de Pituaçu, tem torcedor do Leônico, mas tem também torcedores do Fluminense de Feira que estão esperando aqui uma goleada, confiantes de que o Touro do Sertão vai sim conseguir voltar para a Série A do estadual. Confiança grande do torcedor do Flu. Não, Fabrício, não, Fabrício, não! Não, pela brincada! Que passe de três dedos, hein? Passe bonito! Mas aí o Carlinho escorregou. Mostrou qualidade na sequência. Tocou com o braço na bola. O jogador do Fluminense. Calma, Jabá. Calma, Jabá. Vai jogar, vai jogar, vai jogar, vai jogar! O Givanildo Salles, técnico do Fluminense de Feira, que é um técnico experiente, já teve uma passagem em 2021. Pelo futebol da Bahia, comandou a Juazeirense, fez uma boa campanha naquela ocasião no Campeonato Baiano e agora retorna ao futebol baiano para tentar levar o Fluminense à elite do futebol baiano. Olha o Afonso, já dominou, dando tapinha na frente, mais um cruzamento para a área. Chegou o Marcos Paulo, conseguiu afastar, escanteio. Já mostrou que é perigoso, né? Essa jogada pela esquerda é muito perigosa. O Cezinha estava ali para guardar mais um. Cezinha que já jogou o Baianão, né, em 2020. Jogou pelo Atlético de Alagoinhas em 2022, na verdade, no ano passado. Fez 19 jogos e marcou 5 gols. Não é o Cezinha do Itabuna. Levantamento. Toque de cabeça direto para fora. Se lamenta. O Wendel vai voltando por ali. Olha o levantamento, certeiro. Tentou um toque de cabeça o Wendel, mas a bola foi para fora. O Wendel que também disputou o Baianão da Série A. Foi um dos destaques da equipe do Juazeirense. Porque a equipe do Fluminense, ela foi formada a partir de jogadores, muitos deles vindos da Juazeirense e também do time do Lagarto de Sergipe, que era comandado no primeiro semestre justamente pelo Givanildo Salles, que levou essa equipe às semifinais do Campeonato Sergipano, e por conhecer muitos jogadores naquele mercado do futebol do Sergipe, ele trouxe alguns jogadores da sua confiança para montar esse elenco do Fluminense, que começou a treinar até tarde. No início do mês de abril, o Fluminense se reapresentou, porque ficou esperando o Givanildo se apresentar para começar os trabalhos em Feira de Santana. Vai, Baguinho, vai! Bom, Baguinho! Vai lá atrás! Rainan! Pega! Pois não, Juliana! Só para trazer mais uma informação sobre a passagem do Givanildo Salles também aqui na Bahia em 2021, quando ele comandou a Juazeirense, ele também conseguiu um feito de levar a equipe para a terceira fase da Copa do Brasil, batendo aí então campeões, né? Campeões dessa competição, como por exemplo o Sport, né? Fazendo uma excelente campanha, ele que marcou história também dessa forma aqui no futebol baiano. Vai agora, vai Diogo, vai Diogo, vai Diogo. Grande campanha, né, que fez a Juazeirense na Copa do Brasil. Era o terror dos grandes. Principalmente quando caía lá no Adalto Moraes. E essa equipe do Fluminense tem diversos jogadores que tem passagens marcantes pela Juazeirense. O Wendel, o Nildo Petrolina, o Sapê, o Clebson. Então é uma base da Juazeirense com alguns jogadores do Itabuna, do Largato, do futebol sergipano. Então foi desta maneira que o Fluminense de Feira montou a sua equipe, visando conquistar o acesso, chegar primeiramente, inicialmente, à segunda fase, às semifinais entre os 4 primeiros. Porque assim como na Série A, a Série B também, nessa primeira fase, é tiro curto. São só 9 rodadas. Olha o passe do Nildo Petrolina. Clebson tentou cruzar mais uma. Outro escanteio. Galera, e olha, a interatividade está aberta também na Série B, viu? Não foi só no Baianão Série A, não. Você já sabe, Instagram, Twitter, TikTok, hashtag Baianão na TVE, mas também tem o nosso WhatsApp para você mandar mensagem. Manda sua mensagem que eu vou ler daqui a pouco e pode mandar seu vídeo também. Faz seu vídeo aí homenageando a sua mamãe. Pode mandar um recado aqui na TVE que você é muito bem-vindo. Cruzamento do Clebson. A zaga afasta, a sobra ainda é do Flu. Tentou arriscar de longe. O Afonso, a bola explodiu na marcação. 11 minutos e meio. Versão de jogada fortíssima. E aí o Clebson não conseguiu chegar nessa. Já pega, vamos pegar. Avisa a Pinota que ele tem que sair lá. Se não, ele fica defendendo o jogo todo. Ei, liga na longa, hein? Liga na longa. É voando. Boa, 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 boa. Já pega, tá na mão, já pega. Ganhou. 12 minutos e meio. Um para o Fluminense, 0 para o Leônico. Você curtindo a estreia do Baianão Série B 2023. Olha o vacilo no recuo de bola. Chegou bem agora ali o Pedro, dando um carrinho nela para afastar lá de trás. Marcão, não inventa de 3 metros, caralho. Você bola aí, não? Minotão, valoriza a bola. Respira a cara no pé, velho. Sai, Pinocchio. Vai, Tilão. Bola, Vitor. Bola no vídeo alto. Acompanha o vídeo. Olha, eu recebi informação aqui que a família Edson Marinho está inteira lá no Pituaçu, viu? Ah, tá toda presente. Para quem não conhece, né, o Edson Marinho trabalha com a equipe de esporte, né? Chefe da equipe de esporte da Rádio Metrópole FM. Muita gente diz que ele é Bahia, mas o cara tá com a família toda trajada de Fluminense lá no Estádio Metropolitano de Pituaçu. Está presente e confiante que o Touro vai conquistar um acesso à primeira divisão. O Fluminense que não conseguiu ano passado seu objetivo, disputou, fez uma campanha decepcionante na Série B, ficou na 9ª colocação e para esse ano a expectativa é que o trabalho possa render frutos e conseguir o objetivo principal. Olha, escanteio, hein? Tentou ali o Mesquita afastar essa bola, bateu no jogador do Fluminense, o Cezinho. Por último, bateu no Mesquita de novo e saiu. E olha o torcedor do Flu gritando aí, Touro, Touro, é o Touro do Sertão. Torcedor do Fluminense aí, ó, marcando presença na arquibancada. Cruzamento do Clebson, o goleiro saiu, mas não chegou na bola. Ela vai sobrando com o Harrison. Camisa 2. Dá uma prendida ali para ver se chega alguém em condição de receber um passe. Forçou na direita, a zaga conseguiu afastar. Marcão. É quase 15 minutos desse primeiro tempo e a gente já percebe que existe, de fato, uma disparidade técnica entre as duas equipes. Até pelo nível de investimento, pela preparação. Jogadores mais experientes, como nós já prevíamos, o Fluminense tem um controle absoluto do jogo. Já tem o placar, a vantagem no placar de 1-0, tem a posse, constrói. O Leônico com muitas dificuldades de construir, de chegar. O Mondragão, goleiro do Fluminense, até agora não apareceu, não trabalhou. Então o Fluminense é melhor, controla as ações e está mais próximo do segundo gol. Clebson, mudou o passe de primeira. Bola sobrou ali com Cezinha. Tabelinha é boa. Faz o corte, tem levantamento, Clebson ajeitou de cabeça, tapinha com o lado externo do pé. Afonso, linha de fundo, cruzamento, toque de cabeça, defendeu Pedro! Que jogada sensacional! O Touro tá no ataque, mas acabou perdendo a bola ali no meio, o Sapé. Recupera o camisa 8. Lançamento para a área. Tentou matar no peito o Cezinho, a bola volta. Marcação chega ali apertando, pressionando. E o do Petrolina reclamou de uma falta, o Luiz não deu. Vem o Leônico, passe por dentro. Ficou muito mais tranquila para o Vital. Só que o corte sobrou para o Leônico. Jaguar. Pinóquio. Arrisca de longe. A bola explodiu na marcação. Por que será que é Pinóquio, hein? É uma boa pergunta, uma boa curiosidade aí que... A jogada do Nildo Petrolino, ó, que cruzamento, hein? Importantíssima a defesa do Pedro. Lançamento bom. Afonso. Encara a marcação do Welber. Ganha mais um escanteio. Quero até pedir desculpa para os torcedores do Fluminense. A camisa é linda, tá? Mas a numeração tá difícil para enxergar. Clebson tá chegando para a cobrança mais uma vez. Cobrou curtinha, Nildo. Bola muito baixinha. E ficou mais fácil ali pro Vitor afastar de cabeça. Calma, calma. Ih, rapaz. Deu sorte agora ali. Porque essa escorregada, meu amigo. Me pareceu o Carlinho escorregando. Quem sentiu foi o Vitor, que afastou aquela bola ali atrás de cabeça. O Jaguar tá ali dando espaço para ele respirar. Olha quanto torcedor do Fluminense, hein? É um time gigante do nosso interior do estado. Olha aí o cruzamento. Ele afastou de cabeça e sentiu, né? Não foi uma bola tão forte assim. Rainan. Pois não, Ju. Sabemos agora o motivo do apelido de Wallace. O Pinóquio tem alguns colegas do banco de reservas que falou que é por causa do tamanho do nariz dele e outros que dizem que ele gosta de soltar umas mentirinhas desde pequeno. Então fica aí para quem está assistindo escolher qual é o motivo. Temos essas duas explicações possíveis. Sensacional. O melhor da Série B é isso aí também, né? Uma das coisas boas, né? São as histórias por trás dos apelidos. E lembrando que essa camisa do Fluminense é estreia hoje. É uma nova camisa, camisa branca do Fluminense, que representa aí o ressurgimento do touro. Uma mensagem bem legal e, de fato, é uma camisa bonita. Tem a questão da numeração, mas é uma camisa muito bonita que chama a atenção. É aquela numeração em linha, né? Que não é sombreada. A camisa do Flamengo de 2 anos atrás também era assim. E era muito difícil para o narrador e torcedor do estádio também reconhecer pela numeração. Falta para o Leônico. O Harrison, a vida Marcão, e toda a bola que a gente tira, ele tá correndo, tá indo embora. Ele vai permanecer plantado. A última linha de 4 metros. Chegando à marca de 20 minutos. É a estreia do Baianão Série B 2023. Tem outro jogo rolando nesse momento. Vitória da Conquista jogando em casa contra o Jacobina. Teve gol nesse jogo, já já a gente fala. Vamos, ataca ela. Ataca a bola. Falta perigosíssima para o Leônico, para tentar empatar o jogo. O árbitro autoriza. Levantamento, bola direta para o gol. O Mondragão saiu de soco para afastar. Tentou bem o Romarinho. Clebson, derrubada, falta nele. Falta do próprio Romarinho, que tinha cobrado a falta. Vazia a bola. Tá vazia. Tá vazia, cara. Bora, Léo. Bora, vem. Jogou. Tá de meia, caralho. Sai. Jogou. Marca de 21 minutos. 1 pro Fluminense. 0 pro Leônico. E a galera que participa com a gente, hein? Você pode mandar seu vídeo. Tem o WhatsApp aí para você mandar a sua mensagem de vídeo. Você com a camisa do Leônico, do Fluminense ou de qualquer outro do interior do estado ou da capital. mas também mandando mensagem para sua mamãe, né? Fazer uma homenagem nesse Dia das Mães. A gente abre esse espaço aqui para vocês. O Luiz Marini e Graciele estão em Itapuã, na capital baiana, acompanhando a nossa transmissão. Neymário Santana em Jacobina. Valdemir Souza de Santo Antônio de Jesus. O Romilson do Ponto de Serra Preta está com a gente. Tinho de Feira de Santana. Norman Prates na Paralela. Paulo Leandro no Saboeiro. Júlio Inácio de Camaçari. Jangadinha, presidente da torcida Flucana. Que é isso? É campanha, é? Lucas de Amélia Rodrigues, Lourival de Feira de Santana, Ubiratã de Maracangalha, Lucas Porto e Cecília Porto em Feira de Santana. E temos o primeiro cartão amarelo do jogo. Olha o lance aí, ó. Falta, chega por trás, né? Para cometer essa falta. Primeiro cartão amarelo é pro Flavinho do Fluminense. É, o Flavinho que foi destaque na equipe do Itabuna no Campeonato Baiano, jogador revelado no Vitória, e é um dos grandes reforços aí do Fluminense para essa temporada da Série B. Pinóquio fez o drible, cruzou o rasteiro, Vaguinho afasta. Por pouco não chega para finalizar ali o Fabrício. O Pinóquio ia dominar e tirou o doce da boca da criança. Olha aí o gol do Jacobina, ó. Jacobina 1 a 0 no Vitória da Conquista. Vitória da Conquista que caiu no ano passado junto com o UNIRB, né? O Fluminense caiu no ano retrasado. Exatamente. E para o torcedor do Fluminense, que está em Feira de Santana, que está nos acompanhando, que não está em Salvador, que não pôde ir a Pituaçu, o Fluminense vai demorar um pouquinho para jogar no estádio Alberto Oliveira, porque na segunda rodada, com o jogo que é o mando de campo do Fluminense contra a equipe do Jequié, a equipe do Touro vai jogar também em Pituaçu por conta de uma punição que sofreu do TJ da Bahia por uma confusão no jogo do ano passado pela Série B do Baiano. Portanto, o Fluminense só estreia em casa, jogando no Joia. Olha o Clebson batendo pro gol. Que defesa estranha do Pedro. Foi uma tabelinha bonita, o Clebson finalizando forte e o goleiro defendendo. Olha mais uma vez, deixadinha. Rapaz, o Pedro deu um susto agora no torcedor do Leônico. Só estreia em casa na quarta rodada contra a equipe. Clebson, cruzamento, toque de cabeça! Gol! Do Fluminense! Deu Flavinho, camisa! No cruzamento perfeito do Clebson. Esse pé direito é abençoado, viu, meu amigo? Bota a bola onde quer. Colocou na cabeça do Flavinho, que tocou no cantinho. O goleiro nem se mexeu. Na microcâmera você vendo a bola indo no cantinho do gol, entrando e fazendo 2 a 0. Flavinho, 2 pro Touro, 0 pro Leônico. Gol muito importante, porque o Fluminense vivia um momento que o Leônico começava a crescer no jogo, a chegar um pouquinho mais, ameaçar o goleiro Mondragão, e o Fluminense chega ao 2 a 0, dá uma tranquilidade ainda maior, vai construindo a estreia com muita força e mostrando que chega forte para essa Série B. É uma estreia impecável até aqui. 25 minutos, 2 a 0 para o Fluminense. Mostrando sua força na segunda divisão do Campeonato Baiano. Time que é bicampeão estadual na Série A. No ano passado fez uma campanha muito ruim na Série B, né? Ficou em nono colocado, nona colocação do campeonato. Mas agora mostrou que se preparou muito bem, se planejou muito bem para essa Série B. Carlinho, cruzamento muito forte. Se apresenta ali o Nildo Petrolina. Afonso. Prefere o passe mais atrás. Vaguinho. Clebson. Ih, rapaz, a bola parou na poça. Finalização de longe. Direto pra fora. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio o governo do estado da Bahia. Novas areninhas e muito mais investimento no esporte. O governo do estado chegou chegando. E olha, a história do reggae em solo baiano é o tema do documentário Reggae e Resistência. Mergulhando na história da cultura reggae na Bahia. A produção é resultado do Bahia na Tela, o maior edital de fomento à produção audiovisual para a televisão. O documentário vai ser exibido hoje, 5 da tarde, logo após a Série B. Rainan. Nesse documentário tem Edson Gomes, Gilberto Gil, Lázio Matumbi, pessoal do Adão Negro. Sensacional, viu? Para fechar o domingão aí depois do futebol, curtiu a história do reggae na cultura da Bahia. Fala, Juliana. Então, Rainan, só para chamar a atenção que o técnico do Leônico, o professor André Luiz Santos, ele está bastante chateado com o posicionamento, sobretudo da defesa da equipe, e já está pela segunda vez conversando com o auxiliar técnico Antônio Marcos Neres da Silva. E provavelmente já pensando nas mudanças que vai fazer no segundo tempo e imagino, ouso dizer, que vem mudança no setor defensivo na segunda etapa. Opa, chegada mais dura ali do Mesquita. Cadê o cartão? Estão pedindo o cartão, viu? O grito ali do Givanildo. Cadê o cartão? Cadê o cartão? O Mesquita está caído até agora. O Carlinho já vai se levantando. Lateral direito que sofreu essa falta. Olha a repetição. Carlinhos ia dar o drible da vaca, o famoso drible da vaca. E aí teve a obstrução do Mesquita. Chegando a 29 minutos. 2 para o Fluminense. 0 para o Leônico. Vai montando. Mas não veio cartão, não. É, não teve cartão para o Mesquita. Levantamento para a área. Desvio, escanteio. Foi o Nildo Petrolina quem tentou esse levantamento. E aí teve o corte de cabeça. E mais uma vez ficar sentindo ali dois na cabeça o jogador do Leônico. Foi o Vitor de novo, né? Ele deve estar com algum problema na cabeça, porque é a segunda vez que ele afasta de cabeça e sente. Vitor, camisa 5 do Leônico. Movimento branco! Movimento Fluminense! Agora vai ter aquela pausa para hidratação. Vai chegando, vai chegando. O árbitro fez bem aquele sinal, né? Olha, parou o jogo, vamos beber uma água, que o sol tá castigando. E aí os dois artilheiros do jogo, a gente vendo no detalhe, passou ali o Cezinha e o Flavinho também. Na nossa imagem. É, o calor muito forte, isso naturalmente condiciona também o jogo. E o Fluminense agora com a vantagem de 2 gols, com o Leônico apresentando pouco poder de reação, porque no momento que o Fluminense fez o 2 a 0, o Leônico começava a crescer no jogo, começava a rondar a área, já tinha chegado pela esquerda com o Vaguinho afastando uma bola que poderia ser perigosa para o gol do goleiro Mondragon. Portanto, o Leônico numa situação muito delicada, enfrentando uma equipe muito experiente, com jogadores que já estão acostumados a jogar o futebol da Bahia. 2 a 0, tranquilidade para o Fluminense. Givanildo vai orientando a equipe e ainda tem uma perspectiva muito boa de crescimento ao longo do campeonato. Como nós falávamos, o Fluminense só estreia em casa no estádio Alberto Oliveira, em Feira de Santana, na 4ª rodada contra a equipe do Juazeiro, porque a 2ª rodada com o mando de campo do Fluminense, a equipe do Touro vai jogar também em Pituaçu por conta de uma punição imposta por confusão da sua torcida organizada no jogo do ano passado pela Série B do Campeonato Baiano. E a gente conseguindo ouvir o bate-papo aí dos técnicos, né? A gente já mostrou o Fluminense, agora mostrando aí o técnico do Leônico. Atravessar, sapé, aí César faz a sobra. Quando o Nildo não atravessar é Nildo, aí ó, carrinho, vaguinho, sapé a sobra. Aí você. Givanildo Salles mostrando toda a sua experiência ali no futebol. Mesmo vencendo por 2-0, ele ó, corrigindo algumas posições. Ele tem a vantagem de Givanildo, que como o elenco foi formado por muitos jogadores da Juazeirense, do Lagarto, dos clubes que ele já trabalhou, ele conhece boa parte desses jogadores. Os jogadores já tem até um certo entrosamento, até um mês e meio atrás, Vaguinho, Kleberson, Nildo Petrolino estavam atuando em alto nível no Campeonato Baiano. Então essa também é uma vantagem do ponto de vista coletivo, já é uma equipe que tem um entrosamento, apesar de ter sido recém-formada. Não vai ficar não, vai ficar alguém com você na sobra. Bola vai voltar a rolar. Foram mais ou menos 2 minutos e meio, 3 minutos de paralisação. Clebson, ele já deu assistência assim. Levantou para a área, a bola foi muito forte, dessa vez foi muito alta. Jogo parado de novo. Acabou de começar e já tem jogador caído. Me parece o Elber. Não confundir, gente, com o Helder, que está no Vitória e era do Jacuipense. Esse é o Elber, zagueiro. O Helder que está no Vitória fazendo gols na Série B, nessa campanha impressionante do Vitória até agora, que joga logo mais pela Série B contra o Atlético Goianiense no estádio Manuel Barradas, o Barradão. Sai casado, vamos, vamos, sobe casado. Não, Mesquita, não, Mesquita. E seu zagueiro Vital. Direção jogada de perna direita, foi cortado ali pela defesa. Boa triangulação. Vem arrancando pela esquerda, toque para trás, passa por todo mundo. Olha o gol contra, escanteio. O Vitor jogou para fora. Mais um escanteio para o Flu. Olha aí como o cruzamento passou no meio das pernas do Cezinha. E aí o Vitor afastou. Clebson. Mais um levantamento. Olha o toque de cabeça na trave! Bola tá viva, mas teve falta do Cezinha agora. Eu falei, o Clebson acerta demais esses cruzamentos. E aí o Wendel tentou, ó. Subiu! A bola encobrindo o Pedro, batendo no travessão. É um diferencial, né? Você ter o Cleberson na equipe, porque em termos de bola parada ele tem muita qualidade. E essa jogada é a jogada juazeirense do Campeonato Baiano. Cleberson na cabeça do Endel, os dois se conhecem já da equipe de Juazeiro. Esse entrosamento pesa muito para esse início de campeonato do Fluminense. Carlinho. É apenas tiro de meta. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. O Décio Braga de Pernambués mandou mensagem pra gente. Sou árbitro de futebol e que a arbitragem tenha sucesso no jogo. Olha o gol do Vitória da Conquista, ó. Empate do Bode, 1-1 contra o Jacobina. Em cima do zagueiro. O Alan de Feira de Santana diz que primeiramente quer parabenizar a TVE por mais uma belíssima cobertura e queria mandar um abraço para a mãe dele, Dona Vilma, todas as mamães que estão ligadas na TVE. Se você quiser mandar mensagem para sua mãe também, manda o vídeo aí, tá? Para aparecer no intervalo. Jorge Barbosa, direto de Goiânia, assistindo e torcendo pelo Flu de Feira. Obrigado, Jorge. Boa recuperação do Flu. Cezinha fez o passe muito longo, muito forte para o Afonso. Fez bem a reposição ali. Fez bem não, ele escorregou e acabou acertando no jogador do Flu. Vacilou ali o Pedro. Vaguinho recua mais atrás. O Wenderson tá com ele. Pode ir, Pinocchio, pode ir. Continua aí, Pinocchio, continua com ele. Continua com ele, vai tirar a volta. Vem, Mesquita. Vem, Mesquita, vai. Vai até o final. Bom domínio. Carlinho tenta o cruzamento. Cezinha se movimentando. Carlinho bota com ele. Levantamento na área, segunda trave, olha o toque de cabeça, Pedro defende. E por pouco a sobra não é do Flu, hein? É um amasso do Fluminense. 2-0 pro Touro. Começando avassalador na Série B do Campeonato Baiano. Vaguinho dá o carrinho, comemora porque não fez falta. Afonso coloca na frente, Flavinho faz o giro, toca mais atrás. Bola volta para ele. Nildo Petrolina. Wendel. O Nildo gira a bola pro Vital. Dá um tapinha já colocando na frente. Que domínio. Carlinho. Sofre a pressão. Acaba perdendo essa bola pro Romarinho. Você revendo aquele cruzamento. Subida de cabeça do Flavinho e o goleiro fazendo a defesa. A microcâmera para você curtir, ó. Defendeu e a bola sobrou, para sorte dele, pro Welber. O passe do Vitor foi muito atrás pro Harrison. Vem, Mesquita! Vamos, velho. Tá na mão, já pega essa terra. O primeiro tempo vai chegando ao final. Um primeiro tempo de amplo domínio do Fluminense. Vence por 2-0, já poderia estar vencendo por 3-4, teve bola na trave, teve outras situações. O Leônico para o segundo tempo, se quiser apresentar algum tipo de reação e sair com um resultado diferente nessa estreia do Campeonato Baiano, vai ter que apresentar muito mais, principalmente ofensivamente. O Mondragão, que nós estamos vendo agora na imagem, tocando na bola, ele não fez nenhuma defesa, apenas assistiu o jogo do campo, porque o Leônico não mostrou força ofensiva, portanto, o André Luiz vai ter muito trabalho no vestiário para tentar tirar forças, reorganizar essa equipe para reagir diante de um Fluminense muito organizado, com jogadores experientes, bem preparado e que vai mostrando sua força nessa estreia do campeonato. Estou vendo aqui, acompanhando o chat da nossa transmissão, e tem muita gente falando, né, que o camisa 5 e 8 estão trocados, né? Eu vou pedir para a Juliana confirmar com a assessoria do Leônico, que a escalação que a gente recebeu tem o Jaguar com a 8, Jaguarian Ramos da Anunciação, e no camisa 5, Vitor Giovanni Ribeiro Cerqueira, né? Então, só para a Juliana confirmar se teve alguma troca de camisas antes da bola rolar. Vem o Flu com Afonso, tentando mais uma jogada individual pela esquerda. Bola recuperada pelo Welber. Vaguinho. A bola parou naquela poça de novo. Fez bem o giro, Romarinho. Tentou passe na frente para o Pinóquio, bola foi muito forte. E o Mondragão, de todos os jogadores que estão em campo, é o mais experiente, tem 40 anos. Goleiro com uma história construída no futebol pernambucano, jogando agora no futebol da Bahia. Então, goleiro muito experiente. É uma equipe também do Fluminense bastante experiente, acostumada a grandes jogos, a jogos estaduais. Enfim, isso é algo que pode fazer a diferença no decorrer do campeonato, principalmente projetando a fase final de jogos decisivos. Mais um escanteio para o Clebson. A gente sabe que é um momento de preocupação para o Leônico. Olha o Clebson cruzando. Toque de cabeça, a bola fica viva. A finalização! Gol! torcedor do Touro comemora. Que momento de alegria. Começar com o pé direitaço na Série B do Campeonato Baiano. O Afonso pegou de voleio, viu? Mais um cruzamento do Clepson, eu falei, é perigoso demais. Sobrou pro Afonso e aí ele não contou conversa. Finalizou pro fundo da rede e sentiu, hein? Sentiu a parte interna da coxa, 42 minutos. Já virou goleada no primeiro tempo. É, já virou goleada. E se o Fluminense mantiver o ritmo pro segundo tempo, nós teremos, com certeza, muito mais gols, porque o Leônico com muitas dificuldades para se defender, para atacar. A bola aérea defensiva, apesar do mérito do Clebson na cobrança, mas em termos de bola aérea defensiva, o Leônico sofre bastante. E o Fluminense vai construindo um resultado elástico e vai permitir ao Givanildo até pensar no segundo tempo e preservar já alguns jogadores, testar outros atletas que vão ser importantes ao longo da caminhada da campanha da Série D do Campeonato Baiano. 42 minutos e meio. Diga, Juliana. Só para informar que há mesmo as camisas trocadas em relação à escalação que nós recebemos da equipe do Leônico, né? Com a camisa número 3 está Marcos e não Elber, e com a 4 o Elber e não Marcos. Também tem uma troca com as camisas 5 e 8, né? Com a 5 está Jaguar e com a 8 está Vitor. Na escalação que nós recebemos, esses números estavam trocados. O chat tem sempre razão, né? Obrigado, viu, Juliana? E a gente pede desculpas, né? A gente recebeu dessa forma da assessoria do Leônico. Então, o próprio Leônico acabou errando aí na divulgação. Ou os jogadores pegaram, não, hoje eu quero jogar com a 8, não, hoje eu quero jogar com a 5 e trocaram ali no vestiário. Mas muito obrigado aí pela Juliana, sempre atenta nas informações. Parece que não vai dar pro Afonso mesmo. Parece que vai ter mudança. É, vai ter mudança. No momento do gol ali, perna esquerda, ele ajeitou, bateu de voleio bonito, mas se machucou o Afonso, né, Juliana? Pois é, saiu de campo carregado o Afonso, o autor do terceiro gol, e quem está entrando no lugar dele é o Paulo César Pereira dos Santos, o Paulo com a camisa número 17. Primeira mudança, então, no Fluminense de Feira. É uma mudança forçada, o Afonso vinha bem no jogo, participando bem das ações ofensivas, marcou o gol. E agora tem essa lesão, me parece uma lesão muscular, torcer para que o atleta logo se recupere e o Givanildo é obrigado a fazer uma substituição antes até do intervalo. "44 minutos e meio. Paulo César com a 17 entrou em campo. Saiu Afonso, autor do terceiro gol. Calma! Vamos, César! Recuperação do Leônico. Marcão. O Marcão tá mais pra Marquinho, né? Olha o tamanho do Marcão, rapaz. Olha o tamanho do Marcão. Mais 5. Valeu, Juliana. Vamos até 50, então. Pequenininho, baixinho. Rápido, veloz, é uma equipe que a proposta, a ideia da montagem do elenco do Leônico é ser uma equipe rápida, uma equipe que consiga ter contra-ataque, não encaixou nesse primeiro tempo. Lançamento forte, tentando ali chegar no Nildo Petrolina. Boa recuperação do Sapé, mas aí forçou demais para tentar driblar. Clebson. Paulo César arrisca de longe na trave. Ele escorregou e por isso pode ter perdido um pouco a direção. Mas ela explode no travessão. É mais uma bola na trave da equipe do Fluminense. Duas bolas na trave nesse primeiro tempo. Isso dá um indicativo claro que o volume ofensivo do Fluminense chama a atenção. 3-0, mas poderia estar 4-5, porque realmente um belo chute do Paulo César, que acabou de entrar, já mostrando aí suas credenciais para buscar uma vaga na equipe titular do Fluminense. Tem mensagem aqui do Josagol. Tá ligado com a gente, disse que hoje é Flusão 4-0, ele mandou às 3h36 da tarde, então ainda não tava esse placar elástico, né? Tava 2-0 ainda. Ele tá lá com o grupo Picuinha da Delba. Se mantiver o ritmo Fluminense, o Josagol vai errar, porque vai ser mais do que 4. O Confirmação aí do Paulo César, que entrou no lugar do Afonso. Galera que participa com a gente aqui também, ó, Hugo Borges, de Guanambi. Isaías Oliveira, de Feira de Santana. Xavier, do Jardim das Margaridas. Silvio, de Camaçari. Alô, Tailana, do Uruguai. É a sobrinha do Marcão, aí, ó. O Marcão, que a gente estava falando agora há pouco, que é baixinho. Camisa 9 da equipe do Leônico. Vem pela esquerda. O Fluminense esqueceu da bola. Conseguiu limpar e soltar com o Vaguinho. Abertura na direita, Carlinho, tem 4 do Fluminense na área. Carlinho cruzou, a bola foi desviada na primeira trave. Vai sobrando ali com o Pinóquio. Pinóquio perdendo a corrida. Vaguinho. Quem tá com a gente também é o grande Felipe Alves, sabe tudo de futebol baiano. Um abraço para o meu amigo Felipe Alves, conhece muito de futebol. E convido para acompanhar, né, o Bahia Esportivo, o Instagram dele, que atualiza tudo sobre o interior da Bahia no futebol. Um grande conhecedor, um cara que se aprofunda muito no futebol da Bahia, e nessa Série B aí ele vai fazer a diferença. Bom passe do Marcão. Cruzamento, falhou o zagueiro, sobrou pro Romarinho! Gol do Leônico! Depois de 9 anos, o Leônico volta a marcar profissionalmente! E é gol do Romarinho! Oportunista, na segunda trave, acreditou na falha do zagueiro. Olha ele aí, ó, tocando pro gol vazio. Tudo começou com o Marcão, passe rápido. E aí veio um cruzamento rasteiro, bonito, do Vitor pro Romarinho empurrar pra rede. Diminui o Leônico, jogo de muitos gols no primeiro tempo. 3 pro Fluminense, 1 para o Leônico. É, e o Carlinho cometeu um erro básico ali, não conseguiu cortar, furou, e o Romarinho se aproveitou. O Romarinho, que é um dos jogadores mais experientes dessa equipe, já jogou no Galícia, teve uma boa passagem pela equipe do Galícia, mas agora marca um gol que é muito importante. Carlinho, cruzamento, tentou, Paulo César mandou para fora. E o Romarinho marca um gol que é muito importante e emblemático, como você destacou, né, Rainan? Após 9 anos, o Leônico volta a marcar um gol. Por um jogo de futebol profissional na Bahia, porque estava inativo o futebol profissional do Leônico. A base sempre funcionou. E eu vi pelo seu sorrisinho que você pegou a referência, né Rodrigo? Eu peguei a referência do homenagem ao Kleber Machado. Aquele gol do Corinthians contra o Boca Juniors. Olha o Romarinho! Sensacional, isso é marcante na TV brasileira. E você prestou uma bela homenagem a um dos grandes narradores do Brasil. Sem dúvida alguma. Grande Kleber Machado. 50 minutos de jogo. Vai terminar o primeiro tempo. 2 campeões baianos. O Fluminense é bi. O Leônico foi campeão em 66. Está retornando ao futebol profissional. E o árbitro apita, encerrando o primeiro tempo. Que placar, hein? 3-1, jogo de muitos gols no primeiro tempo. Ainda tem muita emoção nos aguardando na segunda etapa. Jogadores vão saindo de campo. Esse aí é o Jaguar, o cabeludo, que 2 vezes afastou a bola de cabeça, sentiu dores, né? Caiu no chão. E vai saindo agora ali o técnico Givanildo Salles, do Fluminense, inconformado com esse gol sofrido no finalzinho. Primeiro gol foi com 50 segundos. Foi esse aí, ó. Afonso olhou, cruzou pro Cezinho aguardar. Depois o Clebson colocou na cabeça do Flavinho. Pra quem é torcedor de Itabuna deve estar pensando, Cezinho e Flavinho, mas não, Cezinho é outro. O Flavinho é o mesmo. E depois o Flavinho tentou por cima, mas sobrou pro Afonso, que guardou de perna esquerda e se machucou, né? Olha aí, ó. E vamos com a Juliana Lisboa trazendo os personagens desse primeiro tempo. Pois é, Rainan, eu tô aqui com o Fabrício, ele e não o Romarinho, que foi o autor do gol do Leônico agora, né? Ele teve também mais um nome trocado. Eu já vou já trazer todas as informações corretas dessa escalação para a gente não errar mais os nomes. Mas, Fabrício, parabéns pelo gol e queria saber o que vocês precisam fazer para conseguir anular esse time do Fluminense, que começou realmente trazendo muito trabalho para vocês, né? Fazendo gol logo com 1 minuto de jogo. Primeiramente, boa tarde. E felizmente o time entrou desligado. Agora é só ir para o vestiário e ver o que o professor tem para falar e entrar no segundo tempo mais ligado. Muito obrigada, então, Fabrício. Parabéns mais uma vez. Sem esperar muito tempo, a gente tem aqui Cezinha, ele que fez o gol mais rápido, né? Eu acho que de sua carreira, Cezinha, parabéns pelo gol. Vocês começaram realmente muito fortes, né? Com muita vontade de imprimir um bom ritmo. O que esperar, então, nessa segunda etapa, tendo em vista que vocês levaram um gol agora no finalzinho, né? Verdade, a gente tinha como objetivo, né, propor uma intensidade alta de início de jogo. Conseguimos, graças a Deus, fazer o gol muito rápido. Na verdade, não sei nem qual o tempo correto do gol, mas... Foi menos de 1 minuto. Agradeço a Deus por ele estar sempre me abençoando, né? Gostaria já de aproveitar para dedicar esse gol à minha esposa, né? A minha mãe, que hoje não se encontra mais conosco. A gente sente muito. Mas eu dedico a todas as mamães aí que têm cuidado dos seus filhos da melhor maneira. Agora é escutar o que o professor vai falar para a gente voltar mais atento, né? Acabamos tomando um gol no finalzinho do jogo, coisa que não podia acontecer, mas vamos concentrar agora para voltar bastante atento, para se não ampliar, para manter esse resultado para sair com 3 pontos. Muito obrigada, Cezinha. De volta para você, Rainan. Gente, pelo amor de Deus, é brincadeira uma situação dessa, né? Leônico, por favor, atualiza aí, conheça seus jogadores e manda a escalação correta pra gente aqui, pra gente fazer a transmissão na TVE. Gente, vamos pro intervalo, já voltamos, fica ligado com a gente. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio o Governo do Estado da Bahia, novas areninhas e muito mais investimento no esporte. O Governo do Estado chegou chegando. Baiana é aquela que entra no samba de qualquer maneira, que mexe, dá nó nas cadeiras, deixando a moçada com a cor. Samba, pagode, rock, música de concerto, MPB. Várias queixas de você. Jazz, forró, axé music. Boa, boa, vem voando pro seu ninho. No palco TVE tem show para todos os gostos. Quem não amou a elegância sutil de popô, quem não é recôncavo e nem pode ser reconverso. TVE é sua, é da Bahia. Sempre esteve em você, que agora está em toda a Bahia. O Governo do Estado chegou chegando, construindo e recuperando mais de 400 equipamentos esportivos por toda a Bahia. É o maior investimento no esporte de todos os tempos. Bahia, Governo do Estado. A Arte e a Cultura tem um programa semanal na TVE. Venha percorrer o interior da Bahia com a gente, apreciar a cultura popular, o teatro, a dança, a literatura, a música. Todas as linguagens artísticas têm espaço no Bem Bahia. Colhe no bonde da cultura, quinta às 10 da noite, horários alternativos, sexta às 7 da noite e domingo, 6h30 da noite. TVE é sua, é da Bahia. Você ligado na tela da TVE, estamos de volta. Você com imagens do Estádio Metropolitano de Pituaçu, nessa tarde de domingo. No momento, 4 da tarde, lá do outro lado a gente não vê torcedor porque tá com sol. Tá todo mundo do lado de cá acompanhando esse jogaço entre Fluminense e Leônico. O Leônico vai perdendo por 3-1 dentro de casa na estreia da Série B. E olha, primeiro tempo de muitos gols, nada melhor do que a gente curtir os melhores momentos para você ficar por dentro, você que chegou agora. Alguma surpresa, Rodrigo, com esse primeiro tempo? Teve um gol relâmpago, né? Com menos de 1 minuto de jogo, o placar já estava 1 a 0, a gente está vendo aí o lance. 50 segundos, um gol muito rápido que deu tranquilidade ao Fluminense para construir o resultado. O Cezinha, jogador contratado junto ao futebol mineiro, que já teve uma passagem pelo futebol da Bahia, pelo Atlético de Alagoinhas, inaugurando o Campeonato Baiano, o primeiro gol do campeonato. Nenhuma surpresa, Rainan, respondendo a sua pergunta. O Fluminense pode ser considerado favorito para o jogo de hoje. É uma equipe experiente, um dos maiores investimentos dessa Série B. Jogadores acostumados a jogar o Campeonato Baiano da Série A. Muitos deles jogaram na Juazeirense, no Itabuna. Portanto, é uma equipe que fez uma preparação muito boa. Candidato fortíssimo a chegar a uma das 4 vagas para a próxima fase das semifinais, que vai ser o momento da decisão dos 2 que irão acessar e conquistar a vaga à Série A do Campeonato Baiano em 2024. Portanto, foi um 3 a 1 que retrata bem a diferença das 2 equipes, de um Leônico que retorna ao futebol profissional e que tem o objetivo de buscar uma classificação, por mais que seja muito difícil, mas acima de tudo, é uma equipe muito jovem, de jogadores ainda inexperientes no futebol profissional e que estão ganhando cancha, ganhando experiência e, claro, isso acaba pagando o preço. O Fluminense vence por 3 a 1, mas colocou 2 bolas na trave. O Cleberson fazendo um grande jogo, um jogador muito experiente, com qualidade na bola parada. O Wendel aí colocando a bola na trave, mais uma bola na trave nesse momento, uma defesa boa do goleiro do Leônico. Portanto, 3 a 1 ficou barato. O gol no finalzinho do primeiro tempo do Leônico acabou até trazendo uma esperança para a equipe, que acabou trocando de técnico. O Afonso fez o 3 a 0, depois o Fluminense acabou relaxando, mas ainda assim colocou uma bola na trave com o Paulo César, que havia entrado no decorrer do jogo na vaga do Afonso, que após fazer o gol sentiu, e aí o gol do Leônico, uma boa jogada pelo lado direito, e o gol do Fabrício, né, Rainan? É o gol do Fabrício, né? O Leônico mandou a escalação um pouco alterada, né? Os jogadores, o 3 e o 4, né? Os zagueiros Sim. invertidos, o 5 e o 8, os volantes invertidos, e também no ataque teve essa mudança aí. O Romarinho parece que não está em campo, mas veio na escalação oficial do Leônico. Quem fez o gol foi o Fabrício, tá? Que está jogando com a camisa 10. A gente pede desculpas ao Fabrício, claro, né? Que é um momento importantíssimo da carreira de um jogador. Mas a gente está aqui explicando a situação também para os familiares, que com certeza estão acompanhando esse jogo direto de Salvador. Olha aí, ó, que bonita essa imagem, né? Logo ali atrás, gente, tem um mar belíssimo aqui, o mar de Salvador, mas você vê que o tempo está meio nublado, né? Tem uma chuvinha para chegar por aí, mas por enquanto está batendo sol no Estádio Metropolitano de Pituaçu. Mas sabe o que é que eu tô com saudade, gente? Sabe de que eu tô com saudade? De ver a galera que está em casa. Vamos ver a torcida assistindo pelo sinal digital da TVE em toda a Bahia e também em todo o Brasil pelo nosso sinal do YouTube. Manda mensagem aí para sua mamãe. Assistindo o jogo, agradeço muito a vocês por isso. Sou John de Feira de Santana, torcedor do Fluminense desde que nasci. Já nasci com essa camisa. Abraço, galera. Dá-lhe touro! Boa tarde, TVE. Gostaria de parabenizar essa TVE. TVE, essa gente que cobriu o Campeonato Baiano da Primeira Divisão e agora está cobrindo o Campeonato Baiano da Segunda. E meu touro do sertão, se Deus quiser, vai subir para a Primeira Divisão. TVE, um abraço a todos. Feliz Dia das Mães, em especial para minha esposa, a melhor mãe do mundo, que está ligada e esperando a vitória do touro. 2 a 0, Fruzão. Boa tarde, aqui é Dinora Campos, de Feira de Santana. Hoje, Dia das Mães, nós estamos felizes, estamos aqui vibrando pelo triunfo do nosso Fluminense de Feira. E dá-lhe touro! Torcedores do Fluminense chegaram com força, hein? Estão empolgados, né, com esse início de temporada na Série B do Campeonato Baiano do Touro do Sertão. 3 a 1 só no primeiro tempo. É um início muito bom. A galera tá animada, aproveitou para mandar um beijo para a mamãe ali, né? É verdade, nesse dia tão especial. E quem já esteve em Feira de Santana acompanhando um jogo do Fluminense no Joia da Princesa, sabe muito bem da mobilização que existe na cidade em torno do Fluminense. O Fluminense é muito importante. Eu já tive a oportunidade de acompanhar diversos jogos do Fluminense lotando o Joia da Princesa. Então, é muito representativo o Fluminense para o futebol da Bahia, mas também para a cidade de Feira de Santana, porque é um time, tem um Bahia de Feira que cresceu nos últimos anos, mas o Fluminense já disputou campeonatos nacionais, foi muito representativo para o futebol da Bahia, fazendo grandes campanhas nos anos 70, 80. Portanto, tem uma grandeza gigantesca o Fluminense. Pois é. E sabe quem tem uma... quem é gigante também? Um tal de Raoni Oliveira. Ele é dessa altura, mas é um ser humano gigante, que tem grandes quadros e também, dentro do programa dele, vem trazendo muita novidade. É torcedor tricolor, tá bronqueado com a arbitragem de ontem, tá, mas é um cara que é apaixonado por futebol e eu quero saber se tem novidade amanhã no TVE Revista. Solta pra gente aí, Raoni. Boa tarde, minha gente, boa tarde, minha Bahia. Um ótimo domingão para todos nós, em especial um feliz Dia das Mães para todas as mamães da Bahia. Olha só, tá começando, hein, o Campeonato Baiano da Série B. E óbvio, né, tô convidando você para acompanhar toda essa primeira rodada do Campeonato Baiano amanhã, a partir do meio-dia, aqui na TV, no TV Revista, com o pai aqui, tá certo? Olha, tem também as informações de Bahia, de Vitória e uma outra informação importante. Toda essa negociação entre os rodoviários, os empresários e a Prefeitura de Salvador, além das principais notícias da capital e também do interior. Nosso compromisso é amanhã ao meio-dia, aqui na TVE, no TVE Revista. Tô te esperando. É, muita informação, descontração, é o TVE Revista que a gente vai trazer amanhã com esse assunto importantíssimo, né, que está preocupando muito os soteropolitanos, também quem é ali da região metropolitana, que é a situação da provável paralisação dos rodoviários aqui na capital baiana. Então, o Raoni vai trazer tudo com a nossa seleção de repórteres do TVE Revista amanhã, a partir do meio-dia. Rodrigo, eu estava falando sobre o Raoni, né, e citei o Bahia, a arbitragem do jogo do Bahia de ontem. Você é um cara que acompanha muito futebol. Você acompanhou, né? Bahia 3-2, o Bahia perdeu por 3-2 para o Flamengo. Começou... um primeiro tempo não tão bom, mas um segundo tempo que parecia que ia até empatar o jogo, só que a arbitragem realmente fez a diferença? É, fez a diferença, prejudicou muito, prejudicou o jogo, mas em especial as decisões do árbitro mineiro, o Paulo Zanovelli, foram prejudiciais. A prova disso é que, apesar da derrota, o sentimento do torcedor do Bahia ao final da partida foi de apoio aos jogadores que demonstraram muita raça. É importante comprometimento com o clube, porque o Bahia, com 9 jogadores, Rainan, teve perto de empatar o jogo, o que seria histórico. Um 3-3, 9 contra 11, porque o Bahia teve 2 jogadores expulsos, o Rezende e o Canu, sendo a expulsão do Canu extremamente absurda, assim, desproporcional. Portanto, o Bahia é muito prejudicado. É claro, teve a questão da arbitragem, a gente tem que analisar também as questões táticas do trabalho do Renato Paiva, mas ontem a questão da arbitragem acabou se sobressaindo. Muita gente falou, porque não chamou o VAR. Na verdade, o árbitro não chama o VAR que chama o árbitro. E o VAR não poderia chamar o árbitro porque foi segundo cartão amarelo. Exato. Só se fosse uma expulsão direta, que aí o VAR falaria, olha, juizão, venha dar uma olhada aqui nessa besteira que você fez. E aí sim ele poderia rever. A gente já viu, né, durante de ontem para hoje, 114 cartões amarelos foram distribuídos por esse árbitro nessa temporada, em 16 jogos. É um número altíssimo, foram 14 expulsões também. Então, um árbitro que tem um número alto aí de cartões distribuídos. E principalmente contra times do Nordeste, né? Contra o Fortaleza e São Paulo, também teve expulsão do Fortaleza, exagerada. E agora, Bahia e Flamengo. O Bahia tendo 2 jogadores expulsos dentro de casa na Arena Fonte Nova. Já já a bola vai rolar para o segundo tempo de Fluminense e Leônico. O Flu vai vencendo por 3-1. No outro jogo, lá no interior do estado, em Vitória da Conquista, Jacobina, vai vencendo por 2-1. Vitória da Conquista vai perdendo dentro de casa. Ontem tivemos confrontos pela Série D do Campeonato Brasileiro, né? Times baianos entrando em campo, mas a maior decepção foi o Atlético de Alagoinhas. Eu já falei, começou vencendo por 1-0 o Falcon de Sergipe, mas tomou a virada dentro de casa e já teve uma consequência essa derrota, né, Rodrigo? O Rodrigo Chagas acabou sendo demitido do Atlético após esse resultado ruim. O Atlético que tem objetivos aí de, pelo menos, chegar a uma segunda fase da Série D após essa derrota. O Rodrigo Chagas foi demitido e agora vamos aguardar quais serão os passos do Atlético em busca de um novo técnico. O Atlético está na 7ª posição, ainda não pontuou, né? 2 derrotas no campeonato. O Bahia de Feira jogou ontem e perdeu para o Asa fora de casa por 1 a 0. O Bahia de Feira aqui já venceu uma partida, venceu na estreia da Série D. Bateu o Sergipe por 3 a 1 na Arena Cajueiro. E o Jacuipense joga hoje, 5 da tarde, contra o Sergipe, lá no Batistão. Os 3 baianos estão no mesmo grupo, grupo 4. Que tem o Asa como líder, que tem 2 vitórias. O Falcon com 1 vitória e 1 empate é o 2º colocado. São 4 times que se classificam para a próxima fase do Brasileirão Série D. Torcer para que nossos representantes possam fazer uma boa Série D e, quem sabe, possam conquistar o acesso à Série C, o que seria muito importante para calendário, para o crescimento do futebol da Bahia, ter equipes na Série C, na Série B, equipes do interior ganhando espaço, ganhando calendário e, por consequência, com a possibilidade de um investimento maior. Recentemente a gente viu o Salgueiro de Pernambuco jogando Série B, né, por 2 anos seguidos. Então é isso que a gente quer aqui para o nosso futebol também, né, Rodrigo? Nós temos também o futebol cearense, muitas vezes ocupando ali um espaço da Série C, fazendo campanhas significativas na Série D. Claro que a Série D é muito competitiva e muito complicada. Tem uma primeira fase que é uma fase regionalizada, depois tem jogos eliminatórios, são 3 eliminatórios até você conquistar o acesso. Portanto, é uma competição de um nível emocional, competitivo muito alto. Mas vamos acreditar que o futebol da Bahia vai conseguir bons resultados, como já conseguiu, com a Juazeirense chegando à Série C, e o Jacuipense também conseguindo chegar e se manter. Então isso é muito importante, é histórico que essas equipes já fizeram. Leônico está voltando ao gramado. Espero que agora com a escalação correta, né? Tem alguma novidade sobre isso, Juliana? Rainan, eles acabaram de sair do vestiário e infelizmente a gente não tem acesso, né? Então eu estou esperando eles voltarem com essa escalação atualizada, mas se não tiverem eu vou ficar do lado enchendo o saco até trazer o nome certinho de um por um. A gente está vendo aí o retorno dos jogadores, né? O Jaguar com a camisa 5, o Vitor com a camisa 8, que foi uma das substituições que a gente tinha visto no primeiro tempo. Já tem aí uma alteração para ser feita, que é o Marlon, com camisa 15, pelo menos o que a gente recebeu aqui da assessoria, né? E tem mais outro jogador chegando aí na beira do gramado, que é o Bruno, camisa 22. Pode? A gente vê que o Vitor que vai sair, né? Vou ajudar aqui enquanto a Juliana tenta colher a informação das camisas. Tá tudo certo, tudo direitinho, com que a assessoria passou. Então o Vitor saindo para a entrada do Bruno. E o lateral esquerdo, Mesquita, saindo para a entrada do Marlon ou Marlon. Mudanças para tentar melhorar a produção ofensiva, a produção coletiva do Leônico, né? Porque o gol no finalzinho deu uma esperança do Leônico tentar voltar para o jogo. Vai começar o segundo tempo. Jailton Moura Souza Filho é o árbitro do jogo. Ele autoriza. E a bola tá valendo, tá rolando pro segundo tempo. Saída de bola do Flu. 3 a 1 pro Touro. Vaguinho. Recebe por aqui o Nildo Petrolina. Mais uma vez Vaguinho, aquela tabelinha, né, da Juazeirense. Carlinho. Vai, agora casou. Volta mais atrás. Recebe o Vital. Passe por cima, casquinha de cabeça. Não deu certo. Bola explodiu na marcação, é lateral. Tira. Vem, Pinocchio, pode vir que casou. Wendel. Nildo Petrolina. Vai, Pinocchio! Vai, Pinocchio! Nildo Petrolina, que foi o vencedor, né, da posição de lateral esquerdo do Campeonato Baiano da Série A. Ele agradeceu muito ao presidente da Juazeirense, o Roberto Carlos, por ter insistido, né, em levar ele para o time. Ele disse que estava com depressão, uma doença muito séria, né? Que não tem um sintoma assim visível para as pessoas ao redor, mas que o cara sente bastante realmente. Estava em casa, preso, desiludido, sem querer mais jogar futebol. E aí o Roberto Carlos fez essa força, insistiu bastante para ele ir. Ele foi e fez um grande campeonato e agora está aí mais uma vez jogando futebol. Existe até a expectativa de que o Nildo, no jogo de hoje, pudesse começar no meio e o lateral esquerdo do Fluminense fosse o Arnold, que é um jogador também já experiente no futebol baiano, já disputou a Série B pelo UNIRB, foi campeão, mas essa disputa na lateral esquerda do Fluminense vai ser muito boa. Olha o golaço! Gol! É do Fluminense! Como ele gosta, do jeito que ele sabe. O Paulo César deu uma ajeitadinha, o Clebson chegou acendendo a bomba de perna esquerda, fazendo o quarto do Fluminense. Um lindo gol do Clebson. Tava merecendo dele. Tava merecendo, é o grande destaque do jogo da equipe do Fluminense, participação nos gols e agora o gol marcado, um belo gol. Jogador experiente, jogador que tem uma qualidade técnica acima, até para a divisão que disputa, portanto, vai fazer diferença, já está fazendo diferença no jogo de hoje e vai ser muito importante para o Fluminense na sequência do campeonato. O Fluminense faz 4 a 1, ganha mais tranquilidade no jogo, porque aquele gol no finalzinho do primeiro tempo chamou a atenção pelo domínio que o Fluminense teve. Rodrigo, sabe o que eu descobri aqui agora? O Leandro Luther Fumaça, dizendo que o 9 do Leônico não é Marcão. É Diego Alexander. Alexander Diego. Rainan. Diga, Juliana. Eu sei, já foi no lado. Vamos tentar, então, clarear todas essas ideias. Nós já recebemos algumas alterações que aconteceram também. Então, vamos lá. Com a camisa número 7 está o Diogo. Com a número 9 está o Diego. Com a 10 a gente já viu que é o Fabrício. Com a número 19 está o Romarinho. E agora a gente vai falar sobre essas alterações que aconteceram, né? Porque saiu com a camisa de número 5 o Marlon para a entrada do camisa de número 8. Entrou com a camisa de número 15 o Marlon para a saída, perdão, com a camisa de número 8 o Vitor. E também entrou o Bruno, o Vinícius, perdão, com a camisa de número 22. Vinícius com a 22. No lugar do camisa número 6, o Mesquita. Então, essas são as alterações. Então, 22 não é Bruno, é Vinícius também. Mais um erro é Vinícius, que vinha aqui na ficha técnica do Leônico. Então, muito obrigado, Juliana. Então, Diego é o camisa 9. O Marcão não está nem em campo, né? Está no banco com a camisa 19. Eu tenho certeza que o Leônico, para as próximas rodadas, vai buscar melhorar isso, porque, de fato, fica ruim para o Leônico, que está retornando agora. A gente sabe das dificuldades, mas o básico de colocar a numeração certa com o nome de jogadores realmente tem que acontecer. Olha o Cezinha, Flavinho, de calcanhar. Nildo Petrolina fez o cruzamento, foi muito forte, foi para fora. Marca de 5 minutos. Diga, Juliana. Deixa eu só fazer agora uma correção minha, porque eu que me atrapalhei com os números depois de tantas mudanças. Mas vamos lá. Quem está com a camisa, quem está com a camisa número 21 é o Marcos Vinícius. Então, o 22 que entrou agora no lugar da camisa número 6, Mesquita, é realmente o Bruno. Então, o Bruno está sim em campo. Então, tá certo. Então, era o Bruno mesmo que estava no banco. E entrou agora no intervalo. Eu tô aqui imaginando a sobrinha do Marcão, né? Tinha mandado a mensagem pra gente. Eu falei, não, sobrinha do camisa 9 ali que a gente falou agora. Peço desculpas também pela nossa telespectadora que tá mandando mensagem. 6 minutos. Bruno abriu lá do lado esquerdo. O treinador pede para diminuir, né? O Givanildo Salles. Diminuir é pressionar mais, tirar o espaço do adversário, diminuir o espaço que ele tem livre para agir. Jaguar levantou bem, só que quando a bola quicou no gramado ficou melhor para o goleiro Mondragão. Passou, vai, passou, passou. Caiu, não. Olha o desespero do Givanildo Salles. Nosso microfone é tão bom que nem precisa de leitura labial, né? Ah, o Givanildo ficou nervoso. Olha que está ganhando 4-1. Eu também achei que não saiu. É, também achei que não saiu. E a orientação nacional, né, da própria CBF, que vale pra, também para o Campeonato Baiano, é que a arbitragem seja rigorosa com reclamações, com a paralisação do jogo. Então, claro que tem que realmente ser bastante rigoroso nessa questão. Vem o Flu. Carlinho. Cruzamento. Corte de cabeça foi ruim. Tentou na segunda ali o Harrison para evitar o escanteio. Olha, o palco TVE deste domingo vai exibir o show da banda Estaca Zero no São João de Salvador. Vamos relembrar as apresentações no Parque de Exposições, não perca. Hoje, 8 da noite, Estaca Zero. Se prepare, hein, que tá chegando o São João e é claro que a TVE não vai estar de fora. A maior transmissão do interior da Bahia. São João na TVE, o meu São João é na TVE. Sai, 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 diminui, diminui. Vaguinho. Fecha, diminui. Bola muito forte pro Carlinhos. Olha, o jogo tá animado no interior também, viu? Lá em Vitória da Conquista, tava 2-1 pro Jacobinense, teve mais um gol. E aí já a gente coloca na tela aí pra você. Lá vem o vídeo. Mondragão. Goleirão dá o chutão lá pra frente. Jaguar tenta afastar, a bola bate na marcação. Vaguinho, olha aí, o gol do Vitória da Conquista. O time da casa tá lutando. Ficou 2 vezes atrás do placar e foi buscar o empate. Diego. Boa triangulação. Harrison. Segura, Paulo César, segura. Vai, vai. Ela vai sobrando ali pro Paulo César, que já de cabeça coloca na frente. O Cezinha tá pedindo, tá sozinho. Tocou o Cezinha, bateu! Gol! Do Fluminense! Deu Cezinha, camisa 19! Faz o segundo dele no jogo, vibra bastante. Que contra-ataque fulminante. E o Paulo César é importantíssimo. Se livra da marcação, toca de cabeça, coloca na frente. Chama a atenção toda pra ele. E o Cezinha, como centroavante, aparece no momento certo, na hora certa, livre de marcação. O goleiro saiu doido pra pegar o Paulo César. E aí o Cezinha só teve o trabalho de empurrar para a rede de perna direita. É o 5º do Fluminense. Saldo de gol importantíssimo. Estreia com o pé direito do Touro. É, destacar a atuação do Paulo César, que entrou na vaga do Afonso, que havia marcado o gol e sentiu uma lesão muscular. Ele entrou ainda no primeiro tempo, colocou a bola na trave, participou dos 5 gols marcados pelo Fluminense, portanto... Muito bem o Paulo César, o Fluminense mostrando que tem elenco, que tem um banco de reservas que quando o Givanildo precisar, vai entrar e vai corresponder. Muito bem o Paulo César, porque foi inteligente. Ofereceu o gol ao Cezinha, não foi egoísta, e o Fluminense caminha para um resultado muito bom, fazendo saldo de gol e vencendo com tranquilidade. Marcos Vinícius entrando em campo no lugar do Diogo, não é isso, Juliana? Perfeito. Muito obrigada, Rainan, por antecipar aqui essa salada mista que ficou as minhas anotações da equipe do Leônico, mas é isso mesmo, entrando com a camisa número 21, o Marcos Vinícius, e saindo com a número 7, Diogo. E esse jogador é um jogador que está passando pelo Flu de novo, né? Mas é muito conhecido na Série A, que é o Arnold. Apareceu ali na tela agora. Vai entrar o lateral esquerdo. 10 no lugar do 5. 10 no lugar do 5. E o 6, professor. Agora sim vai ter a substituição na equipe do Fluminense. 5-1, parece que o jogo está resolvido. Vão ter duas alterações agora aí na equipe do Flusão. E a Juliana Lisboa vai trazer informação pra gente. A primeira já subiu a plaquinha, inclusive, viu, Rainan? Porque quem está entrando é o Claudevan, com a número 10, e quem está saindo é o camisa número 5, o Vaguinho. E agora sim, quem está entrando é o Arnold, com a camisa número 6, e quem está saindo é o 16, Nilton Petrolino. É uma preservação, né? São dois jogadores experientes, o Vaguinho e o Nildo, que com certeza serão titulares da equipe do Fluminense ao longo do campeonato, mas o jogo já está decidido. Né, 5-1, o Fluminense já tem uma vantagem. São dois jogadores de uma certa idade, jogadores que vêm de um calendário de um campeonato baiano da Série A. Isso pesa para o Givanildo fazer a administração de minutagem, tudo isso. Ele gira o elenco nesse momento porque o campeonato ainda tem 8 rodadas pela frente e o elenco vai ser fundamental para que o Fluminense mantenha a sua força. Não deixa cair! Não deixa cair! E o pedido do Givanildo, não deixa cair, porque ele já vê que o time está ali, ó, administrando, tocando bola no campo de defesa, não está se arriscando mais. E é para não deixar cair o ritmo, né? Não deixar cair o ritmo, apesar de que acaba sendo instintivo, né? O jogo está tão tranquilo para o Fluminense e o Leônico, infelizmente, não apresenta poder de reação, que existe, isso é do futebol, existe um relaxamento natural da equipe que está muito à vontade no jogo, está muito tranquilo, 5-1 no placar. O adversário também não demonstra forças para reagir, então esse relaxamento vem de forma muito natural. Vem escapando bem ali o Fabrício. Falta para cartão, hein? Cartão amarelo para o Sapé. Pro Sapé, na verdade. Se sujou todo. É o lugar do campo que tá encharcado ali, né? Olha aí o Sapé. Eu só tenho uma merecido esse cartão. Falta no Fabrício, o autor do único gol do Leônico no jogo. Travessou, 15. Ei, termina. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio o governo do estado da Bahia, novas areninhas e muito mais investimento no esporte. O governo do estado chegou chegando. Teve gol do UNIRB, hein? O Unirbão da massa. 1-0 para cima do Galícia. Galícia com apenas 15 jogadores, né? No elenco para essa Série B, nessa primeira rodada. Sendo que 2 que estão no banco de reservas são goleiros. Então, o elenco bem reduzido aí para esse primeiro jogo. Vai ter dificuldade aí contra o Unirbbe. É o Claudevan, que acabou de entrar na equipe do Fluminense de Feira de Santana. Ele também veio do futebol sergipano, veio da equipe do Lagarto. É mais um jogador que é de confiança do Givanildo Salles, trabalhou com ele no futebol sergipano. Essa equipe foi semifinalista, então o Givanildo conhece bem. Além de volante, ele joga como zagueiro. É um jogador polivalente que vai ajudar o Fluminense ao longo da competição. E o Pinóquio tá saindo por aí, né, Juliana? Rainan. Então, vamos lá, né? Foram duas substituições agora na equipe do Leônico, né? Entrando com a camisa de número 20, o Kaique, e saindo com a camisa de número 11, o Pinóquio. Entrando também com a camisa de número 19, o Romarinho, agora sim, e saindo com a camisa de número 9, o Diego. Então, essas são as duas alterações da equipe do Leônico. Agora sim, abemos um Romarinho em campo. Falta cobrada para fora. Sua homenagem a Flávio Machado já ficou na história. Foi em vão a homenagem, né? Mais mudanças para acontecer aí na partida, agora na equipe do Fluminense. O Sapé, que tomou cartão amarelo, está de saída. Já, já, a Juliana confirma pra gente. Pronto, vamos lá. Mais duas alterações agora na equipe do Fluminense. Entrou o camisa número 15, o Paulo. Perdão, o Chiquinho Alagoano, no lugar do número 2, o Carlinhos. E saiu com a camisa de número 8, o Sapé, que estava amarelado. E quem entrou foi o camisa de número 7, o Eduardo. Pode vir, Marcão. Pode vir, Marcão. Informações da nossa Juliana Lisboa. As substituições no Fluminense são substituições que não alteram a estrutura tática do Fluminense. O Givanildo, de fato, agora ele começa a pensar na segunda rodada, no jogo que vai ter em Pituaçu. Começa a girar o elenco, fazer alguns testes, algumas observações para a sequência do campeonato. Vai entrando, César! Abraçando aqui o Zanata, que está em Feira de Santana acompanhando a gente. Família Lopes na Fazenda Mucambo. Tinho de Feira de Santana. Antônio Carlos em Ibicuí. Celso e Cira de Brotas. Bolo da Falange Tricolor. Isaac está em Iraci. João Silvana em Fortaleza. O Tailana do Uruguai. Agora sim, Marcão está em campo, seu tio, viu? Torça muito aí para ele. Alan Lima, filho do lateral esquerdo Nico, campeão de 69 pelo Touro. Grande Alan Lima. Forte abraço para você que está acompanhando a gente. Com certeza está torcendo aí pelo Touro do Sertão. E um abraço para o Nico também, né? Lateral esquerdo campeão baiano. Torcendo pelo nosso Flu aqui em Pombos, interior de Pernambuco. Alexandro Filho e Maria Vitória de Cruz das Almas, mandando um forte abraço para a mamãe Aline. Pelo YouTube tem o Janivaldo em Barreiras. Atenção! Edre Vitório em Castelo Branco. Rapaz, tem alguém aí com problema no nariz, lá na beira do campo, nosso microfone está pegando. 19 minutos. Nada, foi nada, é nossa bola! Alexandro está em Matatu de Brotas. Ademar Martins de Santanópolis, Bahia, acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado a todos pelo carinho. Tentou antecipação ali o Arnold, a bola sobrou para o Kaique e finalizou para fora. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. A história do reggae em solo baiano é o tema do documentário Reggae Resistência, mergulhando na história da cultura do reggae da Bahia. A produção é resultado do Bahia na Tela, o maior edital de fomento à produção audiovisual para a televisão. O documentário será exibido hoje, 5 da tarde, logo após a Série B do Baianão. Então você que curte o reggae vai poder acompanhar muitas bandas importantes, né, aqui em solo baiano. E é claro que não pode faltar Edson Gomes. Quem não curte Edson Gomes, hein? Gilberto Gil. Uma turma muito bacana, Lazo Matumbi. Vem com ele, vem com ele, vem com ele. É o reggae na TVE. Olha o cruzamento pro Paulo. Tá doidinho pra fazer o dele. Já acertou bola na trave, já deu assistência. meio. Esquerda, esquerda, Jaguar. Valeu, pode deixar. Chega! Falta em cima do Paulo César. Eu tô aqui com o nosso produtor Jefferson Gonçalves, mandando aqui uma mensagem. Sabe aquelas pegadinhas, Rodrigo, que a galera gosta de fazer? Salve, irmão, estou na Itália com meu tio, vendo esse jogaço. Manda um abraço pro meu irmão Gianluca. Aí, até aí tudo certo, né? Aí o outro mandou pro Giuseppe. Sabe aquele Giuseppe? É. Aqui ninguém cai. Aqui a TV é incaível nessas pegadinhas, amigo. Vai pra esquerda, pra esquerda. Pra esquerda. 22 minutos. 5 para o Fluminense, 1 para o Leônico. Diminui. Clebson cobrou curtinho. Pegou na barriga ali. Tem que ter um abdômen muito duro para não sentir, viu? Pode botar a mão na barriga que a gente sabe que você sentiu. O Kaique tá ali, ó, dando uma de machão. Não, normal, coisa de jogo, a bolada. Olha essa bolada, meu amigo. Ah, não, aí foi a falta, né? A falta que aconteceu agora há pouco. Recuperação do Flu. Paulo César. O passe foi muito aberto. Vai pra cima da marcação ali o Flavinho. Conseguiu o drible. Trouxe pra perna direita. Toca mais atrás. Eduardo tá com porteira fechada pra cima dele. O passe com o Arnold. O camaronês não chegou na bola. Mandando feliz dia das mães para Ozenice Queiroz. A filha Fernanda que tá mandando esse abraço. Primeiro. Galera acompanhando a gente aqui nessa Série B do Baianão. É apenas o primeiro jogo, é apenas a primeira rodada. TVE é transmitido um jogo por rodada. Na semifinal vai ser transmitido os 4 jogos, vão ser transmitidos os 4 jogos. E na final também, os 2 jogos. Clebson cruzou. Toque de cabeça foi na mão do goleiro. É incrível como o Clebson acerta todas, né? Na cabeça dos jogadores do Fluminense. É, melhor jogador em campo. O Clebson, de fato, muito bem no jogo. E faz uma excelente estreia pelo Fluminense de Feira. E o Paulo César é um jogador de 29 anos que estava atuando no futebol da Guatemala. Portanto, é um jogador já experiente, com passagem pelo futebol do exterior. Estava na Guatemala e o Fluminense de Feira o contratou para essa Série B do Campeonato Baiano. Ladrão! Aí o Clebson. Fica longe não, dá uma proteção pra ele. O grande Rafael Snash tá mandando um abraço também pra mãe dele, a dona Thelma, que tá acompanhando a Série B no Baianão. Na TVE, você mandando sua mensagem, participando na hashtag Baianão na TVE. Também no nosso WhatsApp. A Evelyn Rangel e a mamãe Suilan estão ligadas com a gente. Alessandro Mateus, filhos da dona Silvia, de Feira de Santana. Manda um abraço pra galera do Real Madrid, do Alto Novo, em Riachão do Jacuípe. Alô, galera do Real Madrid, lá no Alto Novo. O Cristiano tá em Curaçá, Marcos Cardeal em Cajazeiras, Alessandro Mateus, o radialista Vicente Gouveia, lá de Jacobina, acompanhando. Vanderly Fernandes tá em Paripe. E o Silvio, no Caípe, em São Francisco do Conde. Audiência em toda a Bahia. Arnold cruzou. Olha o toque, passou pelo Paulo César. Foi buscar ali o Cezinha. Fez o drible. Cezinha foi puxada. Pênalti! Podia ter sido puxado antes, né? De entrar na área. Mas foi puxado dentro da área o Cezinha. Vacilou. E muito ali o Marlon. Olha aí, ó. Tava puxando antes, mas o pênalti aconteceu. A falta aconteceu realmente dentro da área. Pênalti no Cezinha. Já tem 2 gols. Será que ele vai bater? Será que o Cezinha vai bater? Para levar a bola para casa. Para pedir música no TVE Revista. Tá pintando aí o artilheiro da competição já na primeira rodada. 3 gols e aí a gente tá revendo o lance. É para tirar dúvida, né? O pé tá dentro da área, o ombro tá em cima da linha, na minha opinião, no momento do puxão ali, no término do movimento. É, de fato, a falta terminou dentro da área. Mas olha aí quem vai bater, ó. O melhor jogador em campo, que deu assistência, que já fez o golzinho dele de perna esquerda. Agora ele vai tentar de perna direita. O Pedro fica ali pulando em cima da linha para tentar desconcentrar o camisa 20. Clebson, posicionado. Ele é frio, ele é experiente, ele tem uma perna direita calibradíssima. Vem Clebson, autorizado, perna direita! Gol! É do Fluminense! Deu Clebson, camisa 20! Faz o segundo dele no jogo. E bateu colocado, bateu bonito. Não tem como o goleiro chegar. O Pedro ainda esperou, né? Falou, olha, eu vou esperar. Vou esperar a decisão dele. Mas foi muito no canto. Foi altinha. Não tem como evitar e a torcida vibra demais. É o 6º do Fluminense, Rodrigo. A goleada. E ainda temos aí pouco mais de 15 minutos. O Fluminense tem tempo para marcar mais gols. Uma estreia muito boa do Fluminense, um Leônico que com muitas dificuldades vai ter que melhorar muito para conseguir seus objetivos no Campeonato Baiano da Série B nessa edição de 2023 do Leônico, porque mostra muita fraqueza defensiva, uma equipe muito jovem, isso com certeza pesa para essa estreia do campeonato, enfrentando um dos candidatos ao acesso, uma equipe tradicional, e o Fluminense começando muito bem, e o Clebson, melhor jogador em campo, fazendo mais um gol, batendo muito bem a cobrança de pênalti. Rainan. Juliana. E amarelou para o Marlon, ele que fez o puxão e acabou cometendo esse pênalti. Então, amarelo para ele. Marlon do Leônico. Fez o pênalti e reclamou muito também, né? Cartão amarelo para ele. E o Fluminense começa com uma vantagem absurda no saldo de gol, né, Rodrigo? Que a gente já viu que nessa divisão inferior do Baianão faz toda a diferença. Já é uma vantagem aí de 5, um saldo de 5, com 6 gols marcados. Um ataque super produtivo para uma competição que na primeira fase é tiro curto. Faltam agora 8 rodadas, isso faz toda a diferença. O Fluminense vai começando muito bem, o trabalho do Givanildo vai apresentando resultados de uma equipe organizada, forte, estruturada, equilibrada e que vai dar trabalho nessa Série B. E o Felipe Alves, a gente estava batendo um papo, né, que ele já mandou um abraço aqui na transmissão, estava falando comigo há umas 2 semanas, ele falou, olha, presta atenção no Fluminense que para mim é o favorito ao acesso. E é o que vem se mostrando já desde a primeira rodada. Sim, o Fluminense é um dos candidatos. Tem outras equipes que chegam forte. A gente pode destacar o Jequié, que é uma equipe muito forte. Ano passado fez uma boa primeira fase na Série B do Baiano. Depois não conseguiu conquistar o objetivo. O Galícia vem muito forte, comandado pelo Carlos Abelo. Técnico experiente, competente. Diversos trabalhos na Juazeirense. Levou a equipe agora às semifinais do Campeonato Baiano. Então tem algumas equipes de destaque que começam o campeonato com certo favoritismo pelo investimento, pela estrutura que montaram. Mas podemos ter surpresas e com certeza vai ser uma competição nessa primeira fase muito equilibrada. E o árbitro agora marca pênalti para o Leônico. Pênalti em cima do Marcos Vinícius. E já pega para a cobrança ali o Fabrício. Olha aí, lateral cobrado para a área. Fez o giro, o Marcão. Caiu e o árbitro marcou o pênalti. Puxão por cima também ali, né? No braço. Pênalti marcado para o Leônico. Fabrício vai tentar o segundo dele no jogo. Fabrício na bola. "31 minutos e meio. O Leônico pode diminuir essa diferença, né, de saldo de gol. Autoriza Jailton Moura Souza Filho. Vem Fabrício, vem pra bola, pela direita! Gol! Do Leônico! Deu Fabrício mais uma vez! Segundo dele no jogo, e que categoria pra bater o pênalti, hein? Deu uma paradinha, correu decidido que ia bater ali do lado esquerdo do goleiro. O goleiro pulou para o lado, ele bateu do outro e marcou o segundo dele na partida. 6-2 para o Flu. É, para o Galícia do ponto de vista... ou Galícia não, para o Leônico do ponto de vista coletivo, o jogo é muito ruim, o resultado é muito ruim, é uma goleada. Mas para o Fabrício, do ponto de vista individual, ele começa a Série B do Baiano muito bem, 2 gols. Os 2 gols marcados pelo Leônico, já é aí o vice-artilheiro atrás do Clebson e também do Cezinha. Portanto, é um jogador que vai se destacando pelos 2 gols marcados no jogo de hoje. O Roberto, lá em Feira de Santana, está em festa com o Fluminense vencendo por 6-2. Raimundo de Itinga, Alfredo Torres em Barra, lá no Oeste. Guga Baiano, ex-jogador do Fluminense, está com a gente. O Valmir, lá de Feira de Santana também. Quem tá com a gente também é o Vitor Magalhães. Grande Futevase, ligado na nossa transmissão. Tá lá em Vitória da Conquista, acompanhando a gente. Marca de 33 minutos e meio. Grande Magal, né? O Vitor Magalhães, conhecido como Magal Futevase, conhece tudo sobre as divisões inferiores do Brasil. Arnold. Não dá na dúvida. Na dúvida não dá. Ganha, ganha. Vai. Marcação do Fluminense voltou a ficar mais alta, né? E o Givanildo pediu para não esmorecer, para não diminuir o ritmo. É difícil, é muito complicado, porque acaba sendo algo instintivo do atleta de futebol. Isso não é só no Fluminense, é no futebol em geral. Quando a situação está muito confortável, o jogador de futebol relaxa. E de fato o Fluminense tem uma situação muito confortável no jogo, apesar do Leônico ter diminuído agora. Mas a situação continua sendo muito tranquila. O Fluminense realmente diminuiu o seu ritmo, mas o Leônico não apresenta força de reação, poder de reação, apesar do pênalti, do gol marcado pelo Fabrício. O ladrão! Ganha! Calma! Vamos, Flamengo! Vamos, Flamengo! Bora, Flamengo! Fecha! Diminui! Claudevan abriu aqui com o Arnold. Ganha, ganha, ganha! Drible da vaca! Ele consegue passar, foi empurrado o Arnold. Tem falta para o Fluminense. Tá no jogo hoje, Givanildo, né? Ele não desistiu do jogo, não. Ali abrindo os braços, reclamando de falta, mesmo o time vencendo por 6. É, isso mostra o comprometimento do Givanildo no projeto. Ele sabe da responsabilidade que é comandar o Fluminense numa Série B do Campeonato Baiano, a grandeza, a mobilização que tem na cidade em torno do Fluminense, buscando esse acesso que vai ser muito importante para o futebol de Feira de Santana. Clebson vem para a cobrança. Tá com um aproveitamento maravilhoso no jogo. Todas que cruza, acerta a cabeça do jogador do Flu. Vamos acompanhar de novo, ó. Dessa vez, por pouco, o Cezinha não tocou na primeira trave. Você fica bem informado aqui na TVE, de segunda a sexta, tem o TVE Revista com Raoni Oliveira ao meio-dia. TVE Notícias às 18h30 da noite com Jonathan Gabriel. E também tem TVE Esporte toda segunda às 19h. Walter Lima, Juliana Lisboa. E eu também estou na jogada com você na segunda-feira, depois do TVE Notícias. Cezinha faz a inversão de jogada. Boa inversão. Boa sua bola. Ô, professor. Tentou ali o Flavinho. Já olha aí, já olha aí. Ganhou o lateral. Chegada lá do fundo. Sai, sai, sai. Diminui. Clebson. Vem fechando. Sai lá. Girou pro Arnold na esquerda. Paulo César tá na área. Cruzamento na segunda trave. Flavinho. Clareou pro meio. Chega a marcação afastando. Vital. Recebe mais uma vez o camisa 3. Clebson, tapinha de primeira, Vital. Wendel, a bola sempre para ali, né? Aquela poça, né? Vem, César! Esse aí é o camaronês Arnold. PC, Paulo César fez o giro, acabou caindo. O árbitro disse que não houve nada. Calma, Edu, calma, Edu. Vai, vai, vamos, César, ajuda! Claudevan tá marcando. Ajuda, César. Deu uma puxada ali no Marcão. Agora sim, Marcão, né? É alto. Camisa número 21. Clebson de cabeça. Teve um puxão ali. Por isso que o jogador do Fluminense não recebeu na frente. O Jaguar tá ali reclamando, disse que não fez nada. Mas a falta tá marcada. Flavinho aí. Se levantando. Direita! À esquerda! À esquerda! Ó César! Ó César! Vem com ele! Vai dentro! Diminui! Pisa, pisa, pisa! Pisa! Dá bola! Arnold! Camisa 6 consegue passar pela marcação e tocar mais atrás com o Clebson. Flavinho, Paulo César, dominou no peito, tocou mais atrás, Claudevan, de golaço, mas não valeu! O Paulo César estava impedido, o Claudevan não se aceita, né? Não acredita, que golaço espetacular do Claudevan, meu amigo. Estava impedido realmente ali o PC, olha de novo. A matada no peito foi inteligentíssima, de muita qualidade. E aí o Claudevan fez a parte dele, né? Dominou, clareou e acertou verdadeiramente na gaveta. Onde a coruja dorme. Foi um golaço, mas não valeu, gente. E aí, os jogadores que vieram do banco da equipe do Fluminense fazendo a diferença. O Paulo César entrou bem. O Claudevan agora marcando esse golaço que não valeu, mas também dando uma boa sustentação ao setor de meio campo da equipe do Fluminense. O Fluminense mostrando que, além de um bom time, tem boas opções no banco. Bora! Recuperação sem falta, mas na sequência acabou perdendo a bola. Recuperou o Marcos Paulo. É aquela hora que o pessoal que diz que narrador tem time, né? Torce para um time, vai perceber que o narrador torce para narrar momentos históricos. Momentos históricos. Esse golaço aí eu queria ter narrado. Que gol bonito, rapaz. Uma pena, mas que não valeu, né? O Paulo César estava... Foi corretamente anulado. Corretamente anulado, mas foi um golaço. De fato, o narrador é um profissional que transmite emoções. Então, esse é realmente um golaço. Um gol que... Uma pena não ter sido validado, porque realmente estava impedido. Olha aí o gol do Galícia empatando com o UNIRB. Um pro UNIRB, um pro Galícia. Quem tá jogando agora também é Jequié e Grapiúna, né? 0x0, acabou o primeiro tempo. São muitos jogos acontecendo. Na verdade, todos os jogos acontecendo hoje. Nessa Série B do Baianão. Que a TVE vai transmitir sempre um jogo por rodada. Olha aí, Olha aí, ó. Olha aí, ó. Ao meio. Fecha. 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 Diminui, velho. Ganha. Sai mais. Sai mais. Sai mais. 41 minutos. Reta final do jogo. Será que o Juizão vai dar aquele acréscimo padrão FIFA hoje? É, vamos ver se ele vai ser prudente, o resultado já está definido, o jogo já está definido, ou se ele vai ser rigoroso mesmo, cumpridor da regra e vai acrescer. Teve algumas paralisações, o jogo com substituições, de fato o jogo no segundo tempo foi paralisado. 4 a 5 minutos não seria nenhum absurdo, não. Falta do Clebson. Tem um torcedor, parece um lobo solitário ali do Leônico gritando time de guerreiro, é isso? É, parece uma pessoa apenas. A gente ouve de vez em quando, guerreiro, guerreiro, time de guerreiro. Leônico que volta a campo. É do Fluminense. Ah, sim. É do Fluminense. Mas ninguém tá acompanhando o cara, Juliana? Como é que pode? Estão deixando ele cantar sozinho? Rapaz, pois é, ele tá aqui muito animado, tentando motivar a torcida, mas parece que ele não precisa da motivação dos outros, ele meio que se basta. Ele tá feliz aí com a goleada dessa equipe do Fluminense fora de casa e tá feliz da vida, demonstrando aí essa felicidade. Essa camisa tricolor do Fluminense também é muito bonita. É da Fluminense guerreiro, olha essa figura aí, ó, andando a arquibancada inteira e apoiando. Eu achei que como o Fluminense está com torcida maior aí, maior número na arquibancada, ia ter um coro maior, né? Mas é ele sozinho aí fazendo a festa. Vem o Flu. Conseguiu afastar ali o Elber. Camisa bonita do Fluminense, né? Que você estava chamando a atenção. Rodrigo. Muito bonita. E o torcedor aí vai ter a oportunidade de acompanhar mais uma vez o Fluminense. Paulo César tá pedindo na área. Bola para ele, perdeu! Foi displicente para finalizar. Você estava querendo tanto seu gol, Paulo? Você já deu assistência, deu uma outra maravilhosa que não valeu. E agora era hora de se consagrar. O Cezinha, com a parte externa do pé, deixou você de cara pro gol. Olha aí, se lamenta até agora. Poderia ter marcado dele o 7º do Fluminense. O Fluminense volta a campo agora já na quarta-feira, no mesmo estádio metropolitano de Pituaçu. Vai enfrentar a equipe do Jequié às 15 horas, enquanto o Leônico vai enfrentar o Grapiúna no domingo, lá no estádio Antônio Elias Ribeiro, na cidade de Camacã. Olha, esse torcedor que está cantando guerreiro, Fluminense é guerreiro, ele mandou um vídeo pra gente, apareceu no intervalo, né? O nome dele é Wellington Abreu. Tá empolgadíssimo com esse jogo do Fluminense hoje. O Wellington tá dizendo, viu, Rainan? O Wellington tá dizendo que falta ainda o gol da mãe dele. Exatamente, o gol de minha mãe e o gol de minha esposa, que é a melhor mãe do mundo. Tá pedindo mais 2 gols, hein, pra mãe dele e pra esposa dele. Que é a melhor mãe do mundo, deu pra ouvir daqui, ele gritando. O Wellington Abreu, grande figura dessa primeira rodada do Campeonato Baiano. Muito legal ver a animação dele na arquibancada. Falta em cima do Fabrício. Chegando a 45 minutos. Tentou ali roubar a bola, o Clebson não conseguiu. Jaguar. Fabrício perdeu essa bola. É aqui pela esquerda o Flavinho. Paulo César abriu, ele vai levando para o meio. Já cortou o Jaguar. Tentou o corte para a perna esquerda, não deu certo. Recuperação do Elber para a equipe do Leônico. A bola rasteira aí nessa região do campo não está dando certo. Você ouviu o André Luiz falando, né? Para conduzir a bola em campo. Falando com o Kaique, camisa 20. Essa inversão de jogada foi perigosa. Matou no peito Clebson. Passe errado. Boa recuperação do Fabrício. Tem 2 gols no jogo, camisa 10. Vital, Clebson, 45 minutos e meio. Paulo César. Eduardo. Tem a opção do Flavinho aqui na esquerda. O Eduardo esqueceu da bola. Flavinho agora recebe. Inverteu mal a jogada, faltou força pro Flavinho. Vai dar um contra-ataque pro Leônico. Por esse caminho aí não dá. Bola dá uma paradinha sempre aí. Eles sempre perdem o tempo da bola. Mais 7. Olha aí, Rodrigo. 7 minutos. É, eu arrisquei 5. Ele foi extremamente rigoroso. E, de fato, o jogo no segundo tempo teve paralisações, teve algumas modificações. Então, ele está cumprindo. É padrão FIFA, de fato. Fabrício faz o lançamento. Arnold corta de cabeça. Reta final do primeiro jogo. A estreia do Baianão Série B. 6 para o Fluminense, 2 para o Leônico. Oi? Jogo parado que o Fabrício sentiu ali, ó. Camisa 10. Não dá, acabou. Primeiro tempo terminou 3-1. Tivemos 4 gols no primeiro tempo, 4 gols no segundo tempo. Bota o Fabrício aí, faz a dele aqui, ó. Olha aí, ó, vai. Olha aí, ó, vai. Vamos, gente, vamos, vamos. Claudevan. Arnold. Claudevan de novo. Estava pressionado, fez o passe errado. Jaguar perdeu. Recuperação do Flavinho. Vem o camisa 11. Tentou o corte, conseguiu ficar com a bola. Cruzamento rasteirinho. Bateu na marcação do Marcos Paulo. Chegando a 48, vamos até 52. Almeida, ganha. Só sem falta, sem falta. Chega. Passe do Cezinha. Foi muito bom pro Chiquinho. Cruzou. Bola passou pelo Paulo César, voltou com o Clebson, tocou na área. Finalização do Cezinha, explodiu na marcação, é escanteio. Atento, vai. Dessa vez atento, o Clebson vai. Não vai cobrar, não. Primeiro. Cezinha ali se lamentando. Tá querendo o terceiro dele no jogo. Clebson, Cezinha e Fabrício. São os 3 jogadores que têm 2 gols na partida. Sai, porra! Sai! Arnold recua tudo lá atrás com o Mondragon. Ganha! Chutão pra frente do goleiro. Jaguar no peito. Recuperação do Flu. 49. Vai se remontando ali atrás o Fluminense. Clebson. Passe rasteiro ali pro Cezinha. Tomou uma chegadinha por trás ali do Marlon, que já tem cartão amarelo. Vai. Vamos, Paulo! Ladrão. Vital. Paulo César. Tentou o drible e não conseguiu. Leônico tenta sair no contra-ataque para fazer o terceiro. Chega rasgando tudo, o Wendel colocando para fora. 6 para o Fluminense, 2 para o Leônico. O Touro do Sertão vai estreando com o pé direito. Estreando muito bem no Campeonato Baiano. Ó a esquerda! É apenas a primeira rodada, né? Já olha aí, ó. O Fluminense estreando fora de casa. Diminui. Na próxima rodada, a segunda do Baianão, vai ser jogo lá no Roberto Santos. E aí um duelo de 2 favoritos, né? Fluminense e Jequié. Jogo também aí no Pituaçu. por conta da punição, né, que o nosso Rodrigo falou mais cedo. É, com certeza esse jogo vai ter um nível de exigência maior, porque o Jequié é uma equipe que está entre as candidatas aí a pelo menos chegar à fase semifinal. Olha o chute para o gol, no centro do gol. No próximo domingo a gente vai mostrar Colo-Colo e Vitória da Conquista, lá no Mário Pessoa, em Ilhéus. Então fica ligado aí, torcedor do Tigre, torcedor do Colo-Colo, torcedor do Bode, que está empatando em casa por 2-2. O Leônico vai jogar contra o Grapiúna lá em Camacã. O Leônico vai ter que buscar uma recuperação, o campeonato não começa bem, não é um retorno que o Leônico esperava ao futebol profissional com uma goleada. Vai terminar o jogo. 52 minutos se aproximando. Apita o árbitro. Jogo encerrado no Pituaçu. Estreia maiúscula do Fluminense. 6 para o Flu, 6 para o Touro, 2 para o Leônico, que vai ter muita coisa para resolver aí durante a semana. O Arnold agradece o camaronês de joelhos no campo no seu retorno ao Fluminense de Feira. Clebson também, grande destaque da partida, Eduardo, esse camisa 7. Fluminense mostrando que está fortíssimo para conquistar esse acesso para a Série A do ano que vem. Os jogadores vão saindo de campo. Claro que os jogadores do Fluminense vão se reunir ali para agradecer a quantidade boa de torcedores que apareceram no Roberto Santos hoje. Olha aí, ó, cumprimentando a torcida. Paulo César faltou dele, né? Jogadores ali gratos pelo apoio do torcedor, e Juliana vai entrevistar os destaques do jogo. Pois é, Rainan, estou aqui com um dos artilheiros dessa partida, o Clebson, que deu assistência, que fez 2 gols. Foi, sem dúvida nenhuma, um dos nomes principais desse jogo. O Fluminense de Feira saindo, então, com o pé direito, os 2 pés direitos, largando com uma vitória com placar elástico fora de casa, mostrando aí as credenciais, dizendo que quer, sim, uma dessas vagas para a elite do futebol baiano, né? Importante, né? Eu acho que estrear sempre com o pé direito é sempre bom, né? A equipe se comportou muito bem, mas a gente sabe que ainda que temos que melhorar bastante. Erramos, pecamos em alguns pontos, e isso tem que ser corrigido no decorrer da semana até o jogo de quarta-feira. Mas a gente sabe da qualidade da nossa equipe, a gente vê um elenco que foi montado, é um elenco para brigar pelo acesso. E com certeza a gente vai buscar no dia a dia, dentro da competição. O mais importante é classificar entre os 4. Demos o primeiro passo, falta mais 9 agora, para que a gente possa se manter ali no G4 e depois, consequentemente, brigar pelo acesso. Muito obrigada, Cezinha. Esse aí que foi um dos destaques dessa partida. Estamos aqui com outro artilheiro dessa partida que também marcou... O Clebson, perdão, ele estava falando com o Cezinha também. Mas agora a gente está aqui com outro artilheiro, o Fabrício, por parte do Leônico. Não foi um placar que vocês quiseram, mas você já está mostrando suas credenciais também, né, Fabrício? Numa partida, 2 gols marcados. O que você acha que o Leônico pode tirar de lição para ainda melhorar durante a competição? Agradecer a Deus pela partida, pelos 2 gols, e infelizmente o resultado positivo não veio, mas agora é focar durante a semana e trabalhar e pensar no próximo jogo. Obrigada então, Fabrício, parabéns pelos 2 gols. É isso, Rainan. Só para destacar também que o Wellington, ele estava também conseguindo mais torcedores para colar nessa cantiga do Fluminense Guerreiro, mas foi rápido também, agora o pessoal já está indo embora, saindo do estádio, mas só para dizer que no final das contas ele conseguiu um pouquinho mais de gente aderindo a esse coro. O grande personagem também da partida, só que dessa vez nas arquibancadas, né? Torcedor ali gritando, ecoando, né? O grito de guerreiro para os jogadores do Fluminense de Feira de Santana. Olha ele aí, ó. Muito legal. Gente, 6-2 para o Fluminense de Feira, que estreia. A gente vai mostrar os lances aí do jogo. Mostrar só os gols, né? Porque é o que teve de gol, meu amigo. São 8 gols na partida. O primeiro foi do Cezinha com 50 segundos. Primeiro gol do Cezinha. Primeiro tempo muito bom do Fluminense, de controle absoluto. O jogo durante os 90 minutos, mas os acréscimos, o Fluminense se mostrando e se credenciando aí a ser uma equipe que vai sim disputar o acesso pelo investimento, pela qualidade que tem. O Cleberson mostrou no jogo de hoje que pode ser um diferencial técnico para a equipe do Fluminense, participando, marcando os gols, sendo um jogador que organiza a equipe do Fluminense. E o Leônico ainda no processo de reformulação, ainda no processo de organização da equipe, é uma equipe muito jovem, é uma equipe mais jovem entre as 10 que disputam a Série B do Baiano, uma equipe que aposta muito na formação, na construção de um elenco jovem, e um elenco jovem paga o ônus da inexperiência. O gol do Flavinho, jogador que foi destaque no Campeonato Baiano, ainda no primeiro tempo, 2 bolas na trave, situações criadas pelo Fluminense. O Givanildo, que teve um tempo até curto relativamente para montar essa equipe do Fluminense, conseguiu já no primeiro jogo demonstrar e indicar um caminho seguro para o Fluminense nessa primeira fase. É um campeonato de tiro curto, são 9 rodadas, agora faltam 8 para a equipe do Fluminense, também para o Leônico. Tudo indica que o Fluminense vai ter uma primeira fase tranquila. Agora, claro, na segunda rodada já tem um desafio técnico muito mais complicado, que é o Jequié, um dos candidatos também ao acesso. Mas o Fluminense, pela sua tradição, pela sua história, pelo apoio desse torcedor que compareceu ao estádio de Pituaçu e vai comparecer novamente na quarta-feira, quando o Fluminense vai cumprir uma punição e vai jogar no Estádio Metropolitano de Pituaçu, o Fluminense tem totais condições de chegar forte à reta final. A parte que é importante, fundamental, decisiva, que é a fase final, as semifinais do Campeonato Baiano. Pois é, e tome gol, né? Tome gol. Foram muitos gols na partida, o último foi do Leônico, a cobrança de pênalti do Fabrício. Essa foi a do Clebson, muito bem batida, e a do Fabrício também bem batida, né? Deslocando o goleiro. O Fabrício também foi um destaque, mesmo com essa derrota da equipe do Leônico. Teve essa chance do Paulo César, que se lamentou demais, poderia ter feito melhor e o placar poderia ter sido 7-2. Foi 6-2 e a gente vai encerrando por aqui, mas antes, se eu trazer o resultado dos jogos da rodada, coloca aí na tela. Vitória da Conquista empatou em casa por 2-2 com o Jacobina, Leônico 2, Fluminense 6, Jequié 0-0 com o Grapiúna por enquanto, Juazeiro e Colo-Colo também no intervalo 0-0, UNIRB e Galícia também no intervalo 1-1. 3 empates nos jogos que começaram às 16h. É isso. Vamos nessa, Rodrigo. Começamos bem, né? Assim como o Fluminense, começamos com o pé direito aqui. Muitos gols para você na tela da TVE. E agora a gente vai se despedindo. Amanhã tem TVE Esporte. Você fica ligado a partir das 19h. Vamos repercutir tudo aqui da Série B do Baianão. Inclusive os jogos de Vitória e também do Bahia no Campeonato Brasileiro. Com esse pôr do sol maravilhoso de Salvador, a gente se despede. Forte abraço, TVE. A casa do futebol baiano. Apoio o Governo do Estado da Bahia, novas areninhas e muito mais investimento no esporte. O Governo do Estado chegou chegando.